Beleza, opa. Ah, vem anúncio agora, mano. Que droga. Ah, tu já botou, né, o metal? Tá, eu vou compartilhando aqui nos grupos. Vamos tentar não demorar muito, que aí Ok. já começa. Você já ligou o game? Tô acabando de abrir. Achei que ele já tava até aberto já. Ah, agora tá. Agora tá abrindo. Ah, boa. Eu vou te deixar o convite aqui. Pronto. Eu primeiro só mandei para você, tá? Pam, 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 pam. Salve, rapaziada. Tô ligado que vocês estão aí. Só tamo ajustando uns Paranauê aqui. Eu já vou até trocando ideia com a galera aqui. Já tem gente chegando no chat. Tem um trocador de ideia nato, né, Metal? Pois é, meu amigo. Pois é. Estamos aí. Aqui tomando um suquinho de laranja. Dando aquela divulgadinha. Foi uma parada aqui. Fala aí, F-Wave. Léo Bispo. Aí, já estão esquentando na KL aí? Hoje, confronto de times, mano. Batalha de dojo. Vamos ver o que que vai dar aí. Tá no FIFA, mano? FIFA é o jogo unânime entre os brasileiros, né, mano? Eu sou ruim de futebol, tanto no Na real life como no videogame. Sou péssimo. Péssimo. Jogo de esporte. O bagulho é FGC mesmo. Entendi, mano. Vou dar uma paradinha aqui enquanto isso. Vou dar uma configurada aqui. Ah. A gente vai dar aquela divulgadinha. Quem puder aí dar aquela moral. Já a gente já vai começar. Tô ajustando aqui uns piripaque aqui. 128 de pan. Mais ou menos aqui. Então você é o homem do piripaque, Metal Divine. Piripaque do Chaves. Meu Deus. Já viu o piripaque do Chaves? Pô, bastante. E agora a gente vai ver muito aí, mano. Os caras andam usando uns bagulhinho importado aí no Brasil aí que tá ficando igualzinho. Eu tenho aquele piripaque lá, mas eu não preciso de bagulho não. Aquele piripaque lá eu tenho igualzinho quando chegar a conta da luz aqui em casa. Quando chegar as contas, aí a gente tem um piripaque igualzinho, Chaves. Igualzinho. Deixa eu ver uma varada aqui. Meus Eu tô dando uma divulgada amigos. aqui na live e aí a gente já explica as regras e eu já te mandei o um convite aí, Metal, pro RDP, tá bom? Então, só um instante que eu já vou. Só vou encaixar o jogo agora. Olha só, eu tinha. Agora. Acertando os Paranauê. É bom manjar dos bagulho. Suco de laranja, amarelo. Água do Rio Ribeirão. Ah. D170, Elden Jó? É o Expedito. E aí, Edito, beleza?
Expedito. É Expedito que trampa com controle, com manutenção de games, ou eu tô ficando doido? Não sei se trampa, mas deve manjar alguma coisa, cara. Eu tô precisando arrumar os meus, velho. Urgentemente, preciso arrumar os meus. Necessito demais. Urgente. É... Baseado. O bagulho é doce, mas não é mole não. Alan. O Alan colou. Seja bem-vindo, Alan. Tudo certo, Alan? Vamos iniciar já. A gente tá dando aquela evangelizada na galera, divulgando aí a palavra do Shao Kahn. Daqui a pouco a gente começa. É de lei. Pararampampam. Aí, rapaziada. Hoje é dia, hein? Falando nisso, deixa eu pegar o meu controle, pô. Olha que vacilo, pegar meu controle. O principal tu esqueceu, né, Metal? Pronto. Estou colando no RDP agora. É, pode entrar que o pessoal acabou de entrar aqui no jogo e aí a gente já chama os dois e já começa. Eu acho que já tá bom de divulgada, viu, Metal? Qualquer coisa eu vou mandando. Qualquer coisa eu vou mandando mais ao longo aí da live. Demorou. E claro, quem tá assistindo também, ó, manda pra seu amiguinho na Steam que gosta de jogo de luta, manda no Zap e por aí vai, tá bom? Que aí sempre ajuda a gente na divulgação. Demorou. Só esperar tu entrar aqui, Metal, no RDP, que eu já explico as regras e chamo os nossos primeiros jogadores. Demorou. É nóis. Tá fazendo benchmark aí? Era pra ter feito, peraí que eu vou. Acho que ele vai fazer agora, vai fazer. Vai fazer. Pra variar. É sempre assim, cara. Sempre que põe a live no ar. Sempre que bota a live no ar, no MK faz automático. É, acho que é uma questão de drive, alguma coisa assim. Uhum. Ainda mais eu que fico mudando de monitor toda hora, mano. Eu jogo na sala. Aí depois eu volto pro quarto. Ligado? Entendi. Ó, o Chapolin, o brabo. Tamo junto, meu velho. Alan Leite. É, então, cara, Alan, hoje a gente, já vou até explicar aqui pro pessoal, a gente vai fazer um confronto, né, um 5 versus 5, entre jogadores da Littoral Fighters e jogadores da tropa do Grab, a TDG. É um time que tá crescendo na Steam, né, tô conhecendo bastante gente. E vão ter 5 jogadores da TDG hoje, também 5 da Littoral, vai ter estreia, inclusive. E aí, vai ser no modo FT3, tá? Hoje a gente vai fazer primeiro esse 5 versus 5. Depois a gente vê se a gente faz outra coisa, algum RDP, quando acabar e tal. Mas o foco vai ser o confronto primeiro. Como é que vão ser as regras? Só pra vocês entenderem. Vai ser uma FT3, né? E em modo Survivor. Então, por exemplo, ó, cada jogador vai ter 3 vidas. Quem ganhar a primeira luta, se for um 3x2, por exemplo... A pessoa que ganhou continua até morrer, só que só tem mais uma vida. Só pode morrer mais uma vez. E assim por diante, entendeu? Eu vou... Metal pediu aqui pra mandar um convite de novo, tô mandando. Isso. Então vai ser assim. É FT3 no modo Survivor. Ganhou, continua até morrer. Tá? E aí, morreu, entra a outra pessoa que vem depois. Só pra passar os jogadores aqui, pessoal, a gente vai ter... A gente vai ter, por parte da TDG, o Lucon jogando primeiro, certo? Depois, a gente tem também o Kha'Zix, o Esquiloco, o Vito e, por último, o Dingle. E do pessoal da LF, a gente vai ter primeiro o Wave Iron, depois a Dessa, o Léo Bispo, fazendo
sua estreia, representando aqui o pessoal da Litoral Fighters, o Denjó e, por último, eu, Dani Góes, vou estar aqui entrando no final, tá certo? Só esperando aqui o Metal aceitar o convite, uhum. E eu mando também convite pro Wave Iron e pro Lucon pra gente já começar. Tô dando um Ctrl V na galera aqui. Uhum. Mandei até pro Hermano aqui, uma amiga aqui da Argentina. Fechou. Demorou. É, o Metal, só pra te avisar, quando começar a luta, que eu vi que tava aqui os nicks legal dos dois, da LF e da TDG. Aí, tu consegue botar o nome do player do lado? Consigo, eu tinha botado. Eu tinha botado. Ah, tá. É, aqui tá aparecendo LF e TDG. Aí tu bota uma barrinha e tal, agora, e o nome agora do lado. Agora tá certo, ó. Tinha deixado no esquema aqui que eu tenho que dar um cliquezinho aqui, ó. Tá show. Aí a gente pode até botar isso, Wave Iron, Lucon, tá certinho, brother. Certinho. É. Show. A gente vai aprendendo. Coloca o FK aí, que eu já vou chamar os dois. Ok. Então, os dois já estão online aqui no jogo, né? O Wave Iron e o Lucon, tô chamando os dois. Perfeito. E vamos nessa. A gente também aqui vai narrando e comentando, Metal. A gente pode se alternar, tá? Se tu quiser narrar as primeiras, aí quiser que eu narre depois. A gente faz como sempre. Alternando, meu querido. A gente vai. Ó, inclusive, quero te falar, Metal, que já tem 17 pessoas na live. Vamos com tudo, galera. Aí sim, rapaziada. Aí sim. Vou agradecer pelo carinho de vocês. E vamos lá, que vai ser legal. Lucon já entrou. Falta só o Aiviara, acabou de entrar também. Em breve teremos novidades aí pra falar pra vocês, aí depois eu comento um pouquinho. É isso aí. Vamos ter eventos offline aí, bacana, hein? Bastante. E aí, você já viu os dois jogando, Metal? Não, vai ser a primeira vez. Vamos ver quem que eles vão fazer de pique aqui. Então vamos nessa, O Iron já pegando aí o seu Geras. Pergunta básica pra galera. Vocês querem que eu deixe essa musiquinha de fundo instrumental ou tira? Deixa só o game. Vocês preferem? Que vocês decidirem, a gente segue. Salve Luiz dando um salve pro Denis. Opa, salve Luiz. Tudo bem, mano? Ó só, dando salve aí pra galera. Arquivo, MK, Alan Leite, o... EX, Made Bolacha também, o Aviário, o Lucon, que vão lutar agora, o Mock, tudo colando aí. E a gente já vai ter Spawn e Geras, match bem interessante. O Aviário é um jogador da LF que foi um tempinho afastado, mas agora tá de volta ativa. E o Lucon vem jogando bastante pela Steam. Essa pode deixar que eu vou no ritmo, hein, Metal? Demorou. E só pra constar, gente, quem ganhar não pode trocar o jogador, tá? Então, se acontecer, a gente dá um ponto pro outro jogador. Vamos lá! Começando a luta, já começa aí o Eviaro com o seu formigueiro, né? A areia do Geras, agora fazendo areia movediça. O Spawn tenta sair, não consegue. Defendeu, faz o D1, tenta o médio. Caiu no 50-50. O Spawn vem agora, entrou low, vem as correntes. Esse é um joguinho complicado pro Geras, vai tentando a areia. Tomou o low de novo, vem a corrente agora, vem a conversão do Spawn com 32% de dano. Já fica numa situação complicada o Wave Iron. Grab pra trás aí por parte do Lucon, mais corrente. Faz aí agora o lowzinho, tá no corner, tá numa situação difícil, faz o poke, tentou o grab, não entrou. Vem corrente de novo, vem o grab do Lucon, condiciona muito bem. E já leva o primeiro round com um bom jogo de espaçamento, Metal. Salve, Soul Factor. É isso aí. Ele começou bem. Vamos ver o que ele vai fazer aí com esse dano enorme aí que esse bicho tem. É, o Wave Iron tá tentando ali pegar na areia, né? Pulou, mas não conseguiu converter bem o combo no começo. Vai se aproximando agora com a corrente. Defendeu o low, defendeu os projéteis. Vem agora com frente 3-2, muito bem. Tá tentando pegar no D1, não consegue. De novo tentando areia. Pegou o low, vai com uma punição agora, só puniu com D1, podia ter dado mais dano, não conseguiu. Vai condicionando o spawn, ele vai defendendo, tenta com a areia, não consegue. Tá se movimentando pouco o Iron na luta. Faz ali as correntes, entregou o turno, veio do spawn, projete de novo, faz o low. Agora entra com o médio e vai doer, porque o spawn tem a mão pesada, 36%. Vem com um,
faz com a capa, tá no corner, tentou apertar o botão ali, não saiu, faz o projétil, aí é difícil pro Guero sair. Vem na pressão, spawn, tá sem barra, faz o D1, entregou o turno e o primeiro, a primeira luta é do Lucon, Metal. Pois é, pois é. Ele acabou botando aquela pressão, devolveu a pressão, né? Do primeiro round, apesar dele ter pontuado, o Garrett tinha botado um pouquinho mais de pressão. Respondeu e acabou levando o primeiro ponto aí do match aí. É, o Iron teve dificuldade, né, pra lidar com a match. O Spawn tem um espaçamento melhor do que o Garrett, com a corrente, com a capa. E realmente se consegue entrar no jogo do Spawn, é bem difícil pro Garrett sair. O Alonso também, é o nome dele, né, o do Eviaron Alonso. Se movimentou pouco aí, né, na luta, tá tentando pegar ali na areia, depois tentando, forçando muito o frente 3-2, entregando o turno, e pelo visto ele vai mudar a match, Metal. Foi o ponto pro Wave, né? É o ponto pro Lucon, na verdade. O Lucon, eu vou arrumar aqui. Isso. Acostumando aí com o scoreboard. É, então primeiro ponto pro Lucon. Mantendo aí o spawn, né, como é a regra, o Aviarion troca pra Jade. Você gosta dessa match, ou Metal? Então, eu acho boa, eu não acho ruim não, eu acho uma match até confortável. Pra Jade eu não acho ruim não, mas agora pro spawn eu não sei. Ô Metal, aqui tá um ponto pro Aviarion, você consegue mudar? Sim, sim. Muda aí, por favor. Então, começando de novo a luta, já vai fazendo o joguinho de zoning o Wave Iron, faz ali o glow, o Lucon vai aceitando o começo, o boomerang aéreo da Jade é muito bom, tem pushback, é plus, tentou aproximar com a ombrada, mas não conseguiu, foi punido, consegue aí o grab, o Wave Iron, vai fazendo zoning, agora entra com overhead seguido de D2 por parte da Jade, faz o roll, agora vem a conversão com 34% de dano praticamente do spawn. Faz as correntes, aceita o zone, o Wave Iron vem com projétil, aproxima com dash grab e o jogo de zone foi forte da Jade nesse round, ô Metal. Pois é, ela foi paciente ali, ela abusou bastante ali dos aéreos, né, as magias ali, conseguiu pegar ali no grabzinho ali no final, foi uma boa sacada. É, vai forçando o zone agora com o projétil aéreo. É difícil pro spawn se aproximar. Entrou o lowzinho com o crushing blow. Tava tentando pescar uma quebra, não conseguiu. Faz agora de novo o combinho com o gancho. Outra vez entrando o golpe da Jade. Faz o projétil agora, tá numa situação difícil. Lucon se aproxima agora bem com o projétil. Tentou a segunda vez, o Alonso não conseguiu. Vem agora o spawn com a mão pesada. Vai dar 31% de dano. Mais uma entradinha pode mudar a história da partida. Defendeu 50-50, volta pra forçar o zone, vai pro projétil low. A situação é vantajosa pra Jade, vem o projétil no ar. E agora tá tudo empatado, Metal. É aquilo, né? Ele teve um pouquinho de dificuldade de lidar ali com as magias aéreas dela mesmo. Novamente ela abusou mais ainda, né, do que na primeira partida. E acabou levando um round ali, controlando bem o espaço, né? Apesar do dano do Spawn, ele não conseguiu se aproximar para poder meter a mão no round. É, teve dificuldade para se aproximar nessa match, né? Ele também usou pouco o projétil do Spawn, aceitou praticamente todo o zone da Jade. Teve algumas horas, né, que o Iron até fez o zone sem o glow, então podia tentar alguma coisa, o Lucon. Foi dois, né, pro Lucon. Não, 1-1 agora. A primeira partida foi vitória do Lucon, a segunda vitória do Wave Iron. Perfeito. E aí já dá pra ver que o Lucon vai trocar pro Kotal Kahn. O Kotal tem um frente 2 muito forte, né, que pega aí quase meia tela. Você acha melhor essa match pro Kotal ou Metal? Então, eu acho essa... assim, não é tão ruim pra Jade, mas é bem melhor do que o Spawn, eu acredito. É bem melhor que o Spawn porque a velocidade do Kotal incomoda bastante. É muito bom pra punir quando a gente fica negativa, né? Abusando ali do frente 2, por exemplo. É, já deu pra ver que o Kotal tá com o Jaguarzinho, né? Que é mais popular, conhecido como gatinho do Kotal. Pra pegar ali o anti-zone em cima da Jade. Também com o Command Grab, que é obrigatório no Kotal. E me pareceu depois ser o disco mesmo. Luta na tela, Jade Kotal. Já entrou ali o bastão da Jade. Seguido de projétil aéreo. Faz ali o glow pra escapar do zone. Vai forçando o projétil low. Pula pra fazer o projétil. Agora vai entregar o turno. Apertou um pouco e não puniu a espada do Kotal.
entrou de novo o projétil, seguido agora de overhead e D2, mas agora vem a mão pesada do Kotal Kahn, tirando aí 20% de dano sem barra, aproximou, não pegou no command grab, vem a Jade com um pulo seguido de poke, vai forçando o zone o Alonso, tenta o low, não pegou a espada do Kotal, tentou aproximar, vem mais zone da Jade, poke, não pegou o command grab, entrou D4 da Jade, seguido de dash e grab do Wave Iron. Agora é a vez do anti-zone do Lucon. Vai aproximando, vai ficando uma situação difícil ali pro Wave Iron. Uma entrada com Fatal Blow já mata. Defendeu o disco. Entrou, não conseguiu a conversão. Vem o poke, vem o Fatal Blow de overhead. E o primeiro round é do Wave Iron Metal. Pois é, o detalhe é o seguinte: ele entrou com esse Fatal Blow e acabou salvando ele, porque dessa vez, né, o Lucon, ele tava aproveitando bem ali a velocidade do Kotal e botando uma boa pressão, né? Vamos ver agora. É, o Léo Bispo falando aqui que é a briga de marido e mulher. Leu ali o Zone, mas não conseguiu a punição. Faz o D1, vem o poke agora da Jade, seguido de Zone. Fez ali o Shadow Kick, mas não conseguiu punir o Lucon. Não puniu de novo. Vem agora com dois espada. Era se defendesse, conseguia punir o Alonso, mas acabou não defendendo. Toma a espada de novo. Mais 16% na conta. Aproximou, menos 5. Faz aí poke os dois. Vem entrando o Stand 4 agora. Entrou com combo seguido de Command Grab. Vai doer. 26% de dano por parte do Kotal Kahn e conseguiu punir o Glow com o gatinho. Tá numa situação melhor agora o Lucon, vai aproximando, sem barra, entrega o turno, faz o poke, agora consegue ele checar, vem o D4 da Jade, vai pulando o Alonso, grab pra trás, tem ainda muito life lead, faz o D, não conseguiu fazer o D2 depois, entrou agora com a borboleta, 17%, faz o zone, consegue entrar com o B4 e leva o round o Lucon. Foi uma boa reação ali, aquele a rasteira ali, e pegou ela bem rápido, né? Pulo e projétil da Jade, pode punir agora, vai punir, prefiro não gastar o Crushing Blow, não sei se foi a melhor decisão. Faz ali a pressão depois da queda, entrega o turno, vão se estudando, trocando poke, hora agora do grab do Alonso. Tá negativo, não chegou a punir o Alonso, mas conseguiu entrar com o hit. Mais um grab. Tá aí com um pouco de vantagem no life lead. Entra o zone agora da Jade. Faz o projétil low. Agora o plus no ar. Gastando as barras o Alonso. Entra o projétil low. Agora o zone da Jade é forte. Vai ser difícil do Kotal sair. Entrou com o gatinho. Tá no corner. A pressão do Kotal é forte. Levantou apertando. Entra o tick throw de command grab que o Lucon não tinha usado ainda. Vai quase entrar na zona de Fatal Blow o Alonso, mas ele já gastou. Vem agora com a espada, toma o último hit. Defendeu o Hop, não conseguiu punir. Pulo seguido de grab, deu escape failed. Ainda tá vivo o Lucon. Vem o zone, last breath. E entrou com Nitro Kick pra levar a vitória. Um pouquinho no desespero, mas 2-1, Wave Iron Metal Divine. Pois é, essa luta aí foi um pouquinho mais frenética, foi mais interessante. Ele soube aproveitar bem ali a velocidade do Kotal, né? Foi mais contundente ali nas decisões. Mas o Nitro Kick acabou levando ali por pouco ali, né? Foi uma luta perigosa. Ele ainda acho que ele ainda tem chances de virar aí. Será que ele consegue? É, vamos ver, né? 2-1 agora pro Wave Iron. A Jade entrou bem, né? Ele tá forçando zone, né? Fazendo um jogo forte de zone da Jade. E o Lucon tá tendo dificuldade pra aproximar. Alves Shadow. Pro chat, Lost Shadow, que eu joguei esses dias com ele. Salve, meu mano, você tá bem? O Luiz Edinado, o Metal, perguntou se tem como tirar a barra preta que fica ali entre o placar, né? O 2-1. Uh-huh. A barra preta. Essa barra preta, ela faz parte do placar mesmo, entendeu? Na verdade, era pra escrever ali o FT. FT3? Isso, FT3. Se tu conseguir colocar, meu sim, velho? Sim, vou até colocar agora. É, então não dá pra tirar, mas a gente aproveita o espaço. O Léo Bispo falou aí que é briga de marido e mulher. Tem razão, né? É um dos casais do jogo, a gente tem vários. Tem Johnny Cage e Sonya, Liu Kang e Kitana, que é o meu favorito. É, também Sindel e Shao Kahn. Então, vamos pra mais uma luta, a quarta, né? Dessa FT entre o Lucon e o Wave Iron. Já começa ali com a espada. 1-2-2, que é plus. Conseguiu pular, mas não pegou a Jade. Vem agora com overhead seguido de D2,
24% sem gastar barra. Olha o flash block sensacional do Lucon. Vem a conversão, não pegou no command grab. Faz agora o disco pra ficar safe. Ah, pegou ali na distância o Wave Iron. Agora escapou do Nitro Kick, não puniu a espada. Poke do Kotal, vai checando com o disco. Entrou agora com frente 1. Escapou bem no command grab, mas não conseguiu a punição. Faz o D3, posta o zone. Entra de novo com overhead. Vai tentar o combo, não gastou barra. Outro flash block muito bom. O passe do Lucon soltando a defesa. Tem só 17% de vida o Alonso. Faz o disco agora pra checar. Tá um grab de morrer. Fez o Fatal Bow no desespero. Vai equilibrar o life lead, mas não mata ainda. Vai ser pegaria, Metal. É, exatamente parecido com os outros rounds, né? Faz o zone, não puniu o gatinho, faz agora o zone aéreo e escapou muito bem do Nitro Kick e leva o primeiro round. O Lucon com 0,93 de vida, meu querido. Será que foi leitura? Ele ficou agachadinho, hein? Eu acho que foi, tá fazendo flash block muito bem, né, soltar essa defesa na hora certa. Faz agora o flawless block, o Wave Iron, tá sem barra agora o Lucon, ninguém pegou ninguém. D3, duas vezes da Jade, vai checando, zone por parte da Jade, agora o Project Low, pula o Kotal. D3, aproxima com a espada, toma o último hit que é unsafe, agora vem com o combo, vem condicionando bem ali o Lucon, aproximou, entra o command grab da mão pesada do Kotal Kahn. Tá agora só com metade da vida o Wave Iron. Fez ali o parry. Pula e dá o projeto de novo. Prefere o jogo de zoning o Wave Iron. Vai forçando ali. O Kotal vai se aproximando com cuidado. Paciente o Lucon. Não se desespera do jogo de zoning. O Alonso quer forçar o zoning em cima dele. Entrou agora com o projeto aéreo. Mais zoning, projeto low. Tem barra ainda pra gastar o Wave Iron. E o zoning tá que tá. O Kotal não consegue se aproximar, vai defendendo tudo. Agora vai tomando o Lucon, vai tomando o Low. Já tá quase com a vida acabando ali. Tá um grab agora de morrer. Vem de novo o Alonso com o Low. E tomou mais um. Será que agora mata? Dá no Last Breath, tentou pegar ali o pulo. Veio o Low. Ô Metal, essa luta foi Mortal Kombat ou foi Call of Duty? É, foi meio Call of Duty aí. E ele tá com zone em dia. O Lucão tem que se arriscar no gatinho aí, mano. É isso aí, tem que forçar mais o gatinho. Agora entra com o command grab no reversal. Só tava esperando o Aviário entregar o turno. Aproxima com a espada, D1. Poke seguido de grab por parte do Wave Iron. Tá aí no match point, né, pra ele também o Wave Iron. Bom, o projeto agora pegando o jump. Faz o pulo. Mais zone por parte da Jade. Entregou o turno. Trocou o botão bem. Agora o Lucon Plus. Aproveitando que tá positivo pra fazer a pressão. 20% de dano. Outro command grab do Kotal. É difícil de sair desse command grab. Você tem que ler e pular antes. E é muito complicado. Faz ali o cima 2 do Alonso. Vem agora com a string do overhead, seguido de D2. Os dois vão entrar na zona de Fatal Bowl. Outra vez entrou o overhead do Alonso. Projétil vai precisar aproximar o Kotal. A Jade faz o zone, defendeu o Fatal Blow, vem com o grab. E a primeira vitória da noite é com o 3-1 do Wave Iron, Metal Divine. Pois é, ele arriscou tudo ali naquele movimento, né? É, tem que... Esse confirme aí ele fez pra tentar a sorte, né? Na realidade, mas não deu muito certo, porque acabou ficando muito negativo. Eu acho que ele jogou bem, a única coisa que foi a maior dificuldade aí foi lidar com esse zone aí, né? E eu fui desincronizado, hein? É, deu desync aqui pra mim também, eu não sei se como é que tá o servidor, mas deu Opa. Pra ver aí o finalzinho da luta, né? Ficou 3-1. Ficou 3-1, isso, deixa eu só... Quero agradecer aqui a participação do Lucon, né? Jogou muito bem, né? Teve paciência, mas é difícil lidar com esse zone, com esse jogo de zone da Jade mesmo. É. O Wave Iron abusou, tá vivo ainda, tem duas vidas, né? Eu vou já deixar o convite aqui pro Metal e pro Wave Iron, né? Que se mantém no RDP, se mantém aí no 5 vs 5, no Survivor. Só vou esperar o pessoal entrar. Tomar uma aguinha aqui pra descansar a voz, né, Metal? Porque a gente merece. A próxima pode deixar que eu mando bala. Deixa eu ver aqui, tá tudo certo, tudo certinho. Deixa eu já botar aqui no ausente. Só esperar a galera colar. E é isso aí, rapaziada, é isso aí. Vamos ver o que vai rolar ali.
A luta com a Jade foi muito boa. É como eu te falei, né? O Kotal, ele é bom contra a Jade, ele não é ruim. O único problema ali foi o Zhonya. E a variação que ele pegou ali foi a variação do Zhonya mesmo, exatamente, né? É difícil de lidar com aquela variação. É uma variação full zoner. Só pra avisar, né? O Aviarion se manter aqui na sala. Ele tem duas vidas ainda. Se eu não me engano, só vou confirmar aqui, mas o próximo é o Kha'Zix. Eu já vou chamar ele. É ele mesmo. Vou convidar aqui o Kha'Zix. Não sei se ele tá vendo a live. Se tiver, dá um salve aí no chat pra gente saber. Ok. Mantém um wave, né? E a gente agora a gente vai colocar o Kha'Zix no lugar do Lucon. Exatamente, eu já Ok. convidei aqui o Kha'Zix. Só pra lembrar, o Wave Iron foi 3-1 pra ele na primeira. Na FT3 com o Lucon. Então ele tem mais duas vidas, né? Ele pode só morrer mais uma vez. Se morrer a segunda, tá fora. E aí entra o próximo jogador da Littoral Fighters. Com isso, o Kha'Zix tem as três vidas. Então vamos ver aí como que eles vão se comportar na match. Nesse 5 versus 5. Só contando, né? Primeira vitória para Littoral Fighters. Vou até colocar aqui no nosso chat metal para a gente não esquecer. Sim, perfeito. Olha lá, vamos ver quem que eles vão picar ali. Jax. Jax. Vamos lá, quem que o Wave vai pegar? Ó, bom. Uma luta interessante. Uma luta interessante. Ah, e só para avisar, né, que o Wave trocou de personagem, né? Então, trocou FT, pode trocar de personagem, você não vê problema, né, Metal? Não, não. Eu acho que não. Só não pode trocar na mesma FT se ganhar, né? Se ganhar, Tá. mantém. Tá bom, então tudo bem. Como Então mudou o a gente. oponente, aí o cara pode trocar. Acho que não tem problema, não. Tá, então a gente mantém aqui. Então você narra essa, meu querido? Sim, com certeza. Fazer aqui aquela troquinha de tela básica aqui. Vamos mandar bala. Tá ótimo. Só altera o placar aí, Metal, que tá 6-1 aqui pro Aviarion, não é É, é. isso não. Deixa eu dar um resetinho aqui. Vocês estão começando ali. Deixa eu só dar um resetinho aqui. É porque eu É, bu. eu vou narrando enquanto isso. Demorou. Já vem agora o Jax com seu jogo de Ground Pound, né, no Zone. Vai fazendo a escopeta Wave Iron com o Terminator. Entrou o Jump 2, seguido agora de conversão do Jax. Tá no canto o Terminator, faz o D1. Defendeu bem o overhead. Vem agora com o médio. O Jax vai gastar o Crushing Blow. Round muito forte do Kha'Zix. Escapou do overhead. Grab agora por parte do Terminator. Vem com jump com cima 3, não quis nem perder tempo. O Kha'Zix já leva o primeiro round, Metal. Olha só, muito bom. É, eu tô gostando do nome das variações, Zezé de Camargo e Dotbag mesmo. Muito bom. É isso aí. Tentou de novo, deu o agarrão, mas já se ligou bem ali o Kha'Zix. Faz agora a conversão, quebrou para não tomar mais dano. Overhead do Jax, tentando o low, acabou passando no vazio o Wave Iron. Conversão do Jax, olha aí o Crushing Blow secreto do B2. Faz agora a conversão, muito bonita, 39% com dois Crushing Blows. Levantou no jump o Wave Iron, toma D2 na cara, pode matar agora o Kha'Zix. E que Ó. round fortíssimo do jogador da TDG, Metal. Muito bom esse Jax aí, cara. Foi muito contundente ali. Conseguiu acertar uns bons Crush Blows aí, convertendo muito dano. Gostei, hein, mano. E é uma matchup interessante, como eu falei, porque são dois bonecos aí de 50-50, né? O Jax é porradeiro. Os dois, né, tem que são Rushdown, né? Tem que se aproximar, né? É o tipo de matchup legal de se ver, bonita de se ver. É isso aí. Então, a primeira vitória do Kha'Zix. Só lembrando, né? O Wave Iron perdeu uma partida pro Lucon, né? Então, ele perdeu mais uma agora. Só tem mais uma vida o Wave Iron. Se perder essa, já encerra a sua participação por hoje. Pode colocar 1-0 mesmo aí pro Kha'Zix no placar ou metal. Que aí, Beleza. se ficar 2-0, a gente já fecha. Demorou. Então, só mandar um chat aqui pra galera do chat, né? O ganho 1, perco 30, o nick que eu amo ler, apareceu aí no chat. Léo Bispo também.
Rafael, seja bem-vindo. Rafael, acho que o Fael é streamer, né? Amigo meu, jogava comigo aí no Facebook, a gente fazia uns torneios lá na época lá. Antes de eu entrar pra LF aí. Seja bem-vindo, mano. É isso aí. Ó, o Ganso perguntou aqui do placar. É, Ganso, tá 1-0 pro Cacix, mas realmente, se ele ganhar a segunda agora, 2-0, já encerra a participação do Alonso, tá? Como eu expliquei aqui. E Fael no chat. Cacique Tora Grossa, o brabo. Então vamos lá. Voltou pra Jade o Wave Iron, já fazendo ali o glow. Pula e faz o jump 4 com o Jax. Pressão forte, ele não quer dar o zone pro Wave Iron. Faz agora a pressão, D3, seguido ali de overhead. Vai aquecendo os braços, vai defendendo o Wave Iron. Escapou com o jump, vem com o projétil, overhead. Tentou a conversão, mas quebrou bem o Cacix. Toma mais zone, entregou o turno. D1 por parte do Wave Iron na entrega de turno. Vem com grab, pula, toma agora overhead. Tá no corner o Wave Iron, defende bem. Olha aí o D2 entrando de novo. Vai ter conversão forte. Vem com dois crushing blows, 44% de dano. Tomou de novo o crushing blow do overhead. É, gastou ali pra levar o round. Quantos crushing blows teve o Cacix nesse round, hein, Metal? Esse que é o detalhe ali, se eu não me engano, acho que foi 2 ou 3, e ele sabe aproveitar muito bem a chance de cada crushing blow, fazendo as conversão muito contundente. É, o Alonso vai variando pouco o jogo, né? Ele dá o poke, depois o jump, agora entrou de novo com o D1, seguido de crushing blow da Jade. Os ossos estão quebrando hoje. Não pegou ali no armor break. Vem agora com médio o Jax, vai ter que quebrar o Aviaro, não conseguiu quebrar. Vai tomando dano, 25%. Dá negativo ali o Cacix, mas o Wave Iron não puniu. Faz ali o jogo de footsies, agora pula pra zone. Vai tentando forçar o zone, pula muito bem o Jax. Converte no combo. Pega agora no levantamento. Vem o Crushing Blow de praticamente 30%. Overhead, podia até continuar o combo, não continuou. Vai fazendo D1, seguido de grab. E o Cacix vence mais uma pra cima do Wave Iron, 2-0. Wave Iron, obrigado pela sua participação aqui hoje, mano. Jogou muito bem. Venceu aí a primeira luta contra o Lucon. O Cacix faz 2-0. Elimina aí o Wave Iron na disputa. E agora, Metal Divine, vamos ter a próxima. Que agora, jogadora da Litoral Fighters. Sabe quem é, Metal? Imagino que seja a Dessa, né? É, você tá bem de memória. Deixa eu ver se ela tá no chat. E aí, Dessa, você tá por aí? É, rapaz, vamos lá. Gostei muito desse Jax dele aí, cara. Eu achei bem agressivo e bem malicioso, né? Ele sabe usar bem ali os Crush Blows e os Grabs também, né? É, isso aí. Só colocar aqui que agora tá 1-1, né? 1-1 entre os times. E agora, vamos lá. Vai ser a Dessa do nosso lado, né? Deixa eu já acrescentar o nome dela aqui no score. Vamos lá, a Dessa aqui pela LF. E vamos ter aqui pela TDG quem? Continua o Cacix, tá? Continua o Cacix. Ganhou duas, né? Não morreu nenhuma, então ele ainda tem 3 vidas. A Dessa, 3 vidas. Podemos dizer que tá tudo igual, Metal. Perfeito. Estamos aí, então. Tudo igual. Guardando jogadores. Vamos que vamos. Vamos lá. E assim vai indo. Por isso. É, a Dessa avisou aqui no chat da stream que ela tá fazendo o nosso querido benchmark, Metal, que o MK volta e meia pede pra fazer. Tô acostumado com esse benchmark aí. Toda hora a gente faz. Eu vou aproveitar rapidinho aí no banheiro, tá, Metal? Demorou, e eu vou aproveitar pra dar um recado pra galera aqui, ó. É... Um recadinho básico. Galera, quem não segue as redes sociais da LF, siga a gente no Instagram, tá? Procure seguir a gente no Instagram, no Facebook também. Em breve, teremos novidades, eu não posso falar agora, né? Não posso falar agora sim, não posso falar muitos detalhes, mas teremos um novo evento offline, muito bom, entendeu? Bem estruturado, tá? E
Segue a gente lá, porque em breve a gente vai soltar a braba e vocês vão gostar, hein, mano. É isso aí. Vamos lá. Deixa eu deixar aqui na telinha aqui, deixar eles colarem aqui agora na FT. Entendeu? Acho que ela já tá se preparando, já vai começar, inclusive, hein? Vamos lá que eu vou. Vamos de narração então, ó. Vamos lá de narração lá. Olha lá, os dois se analisando, procurando ali agir com calma, com cautela. Já veio nas string. Aí dá uns cucurucho na cabeça ali, o Jax. Vamos ver. Deixou no cantinho do castigo, conseguiu dar um bom confirme com Fatal Blow, dando um cortezinho no bucho. Tentou ali dar um overhead ali com string, não conseguiu achar nada. Tá dando ali uns pokes, uns médios. Tá defendendo agora no canto, respeitando o turno. Jax tentou ali uma string ali, uma joelhada, não achou nada. Tá tentando achar uma brecha na defesa da Dessa. E a Dessa foi mais contundente, acabou fazendo seu primeiro ponto aí. Vamos ver o que que o Kha'Zix vai fazer. Porque esse Jax aí, ele é bom, ele é brabo e perigoso. Mas a Dessa veio treinada. Opa, conseguiu encaixar ali uma stringzinha ali com os cucuruchos. Soco no cucurucho. Soltou a defesa. Agora a Dessa fez uma boa conversão com o aéreo. Muito bonito. Olha lá. Tentou uma string, botando uma boa de uma pressão. Conseguiu usar os lecks. Ali o Jax tá tendo um pouquinho de dificuldade com essa pressão no canto aí. E a Dessa não para. Ela tá botando pressão e tentando extrair o máximo da vantagem dela ali no corner. Olha lá, se afastou com muito cuidado, não saiu apertando o botão à toa, tá respeitando ali o turno, procurando agir no momento certo. Acabou tomando um grabzinho, entrou ali um crush blow que vai vir bem convertido. Kha'Zix não deixa barato, tentou ali um fatal blow muito rápido ali do Jax. Tá tudo muito igual, conseguiu um traz-frente muito bem pontuado, rapaz. Conseguiu se recuperar ali e foi Ótimo uma luta muito comeback. boa, ótimo comeback aí. Vamos lá, ela soltou magia low, tentou ali um traz-frente. Olha, de voadora, acertou ali um socão no chão. Conseguiu ali. Ela tentou fazer a string, não pegou, beleza, ela ficou safe depois, conseguiu se recuperar. Ótima string ali com rasteira. Muito bonita essa voadora encaixada aí com traz-frente. Dando alguns pokes, deu ali uns médios ali para tentar afastar ela. Tá tentando fazer o jogo ali neutro. Conseguiu acertar os seus pokes ali. Tá usando bem os seus confirmes. Tá tentando meter a mão no round e conseguiu. Conseguiu meter a mão no round ali. Tá sendo bem esperto ele, hein, Deni? Vamos lá. Acho que o Danny tá lá no banheiro ainda. Então, eu gostei, achei muito legal a maneira como ele tava tentando controlar o neutro ali, dando uns pokes ali para poder não deixar a Dessa dominar, né? Ali a FT, porque a Dessa realmente tava botando uma pressão muito mais forte. Não, não, então, é o seu áudio de repente parou. Aí você vai tentando ajustar aí, enquanto isso, com calma, tá? Vai tentando ajustar aí. Então, e a Dessa tava botando uma boa de uma bela de uma pressão. O Kha'Zix conseguiu ali, né? Conseguiu ali afastar ela com alguns pokes e deu uns belos de uns confirmes, né? Ah, agora ela vai vir com uma estratégia diferente. Ela vai vir aí agora de Sindel, né? Desculpa, é o Kha'Zix, né? Vou alterar aqui. E tal, é porque por causa. Às vezes a posição de um tá diferente do placar tá diferente da posição do game. Vamos lá. Começando, ela já tentou ali uma magia low ali. Tá ouvindo agora, Sim, Metal? sim. With Punish de D1. Pegou ali no grab, conseguiu acertar ali a muqueta no chão. Ela se aproximou ali com alguns pulos, tentando se aproximar para tentar contestar e causar algum dano. Por enquanto, agora ela só tá tomando. Conseguiu levantar ali no wake up. Acertou a primeira string. Se aproximou, tentou um low. Pegou-lhe o grito. Vamos ver se ela vai converter alguma coisa. Boa. Boa conversão. Ele cancelou. Conseguiu pegar ela ali de anti-aéreo.
Boa punição ali com a voadora. Se aproximou com o cabelo, mas por pouco não pegou. Veio de string. Jax conseguiu ali fazer um pouco mais de dano, né? Acabou acertando a maioria dos golpes e acabou pontuando aí o Kha'Zix. Vamos lá. Foi bem ali na recuperação de tudo, né? O Kha'Zix fazendo os médios do Jax, variando. Sendo paciente, né? Com o espaçamento da Sindel, que é muito bom. Agora vem no pulo a Sindel. Vamos ver, Metal. Sim. Ela tentou uma conversão ali, mas a estrelinha de final acabou não pegando, acabou dando um whiff, né? Tentou ali um overhead o Jax numa distância ali que acabou não encaixando. Pulou com o string, conseguiu encaixar, acertou a estrela. Veio de lança. Ótimo, cabelo bem imprevisível. Tem o tiro agora o Jax, hein? Tem o tiro e é o seguinte. Ele tá sendo paciente, esperando o momento certo de agir. Usando ali bastante ali a moqueta no chão. Olha essa conversão, Dene. Será que vai matar? Mata, mata. Fatal Blow do Jax dá muito dano. Vamos ver ali, matou. Ah, meteu a mão no round, hein? Olha só. Ele foi paciente. Eu achei que a DC ia ganhar essa, hein, rapaz. Com a pressão que ela tava botando ali com a Cinder, viu? Essa é uma match, assim, que... depende muito do que acontece ao longo da partida, né, Metal? Porque a Cinder tem um espaçamento bom, mas o Jax tem uma pressão melhor. Então, o Kha'Zix foi paciente. Esperou a Cinder gastar os recursos. E entrou na hora certa. Pegou ali no antiaéreo, seguido de Fatal Blow. A dessa na outra match, né, da Kitana, que eu já peguei um pouquinho ali no meio, mas tava bem, né? Começou com muita pressão, quase levou o segundo round, mas o Kha'Zix se adaptou bem e conseguiu a virada. Vai voltar pra Kitana agora, só tem mais uma vida a dessa. E eu acho, né, particularmente que a Kitana se dá melhor nessa match, porque ela tem um zone bom, né? Uhum. E consegue pegar algumas coisas do Jax no espaçamento. Mas vamos ver, a pressão dela tava muito boa. O Kha'Zix tava jogando muito bem, né, Metal? Já não perdeu nenhuma ainda, sim, inclusive. Ele tá sendo muito paciente, né? Muito defensivo. Fez 2x0 no Wave e tá 2x0 contra a Dessa também. Vai que vai, Metal. Depois te respondo, viu, Shadow? Deixa eu terminar aqui a partida. Olha lá, o Jax entrou ali com a string ali com seu golpe low. Novamente, conseguiu acertar pela segunda vez. Deu ali uma voadora. String com low. Tentou ali um overhead. Tá tentando fazer um jogo ali bem voltado pro 50-50. A Dessa tá tentando entrar com a sua string. Tinha ficado plus ali com o leque. E ele se aproximando na maior calma. Abusando da mesma string. A Dessa conseguiu ali um grab. Pra dar um daninho nele. Tentou uma zoneada. Ótimo. Traz frente encaixado. Tentou uma voadora ali numa distância ali que não tinha nada. Tá se aproximando ali na malandragem. Jax tá sendo contundente, conseguindo acertar aí alguns bons golpes. Low. Tentou ali uma string, Jax defendeu. E calmamente deu um D1 e converteu ali no seu golpe. É conversão muito boa. A Dessa tá pulando bastante no wake-up, né? E não tá esquecendo de fazer o planador da Kitana. Por isso que tá tomando algumas punições. O Jax vem forte agora. É match point pro Kha'Zix. A voadora entrou. Ela tá se aproximando com cuidado. Ele é muito cuidadoso. Conseguiu pegar uma interação de cenário. Tentou uma voadora. Ela defendeu. Entrou ali a string da moqueta. Novamente ela ia tentar um trás frente, a voadora dele pegou e ainda conseguiu um crush blow, isso é problema. Ela vai ter que ter muita calma agora para tentar fazer um combo de conversão e tentar um comeback, hein. Conseguiu uma voadora, deu uma zoneada. Tentou se aproximar, rapaz, o Jax soube controlar melhor aí a luta. E ele fez um bom uso ali do golpe do soco no chão. Realmente, ela conseguiu pular, saiu do primeiro, mas no segundo, na hora de punir, não sei se errou o tempo, né, do botão do Jumping 4, mas conseguiu a terceira vitória, o Kha'Zix. Quero agradecer a Dessa pela participação, quero ver ela mais vezes jogando aqui no canal, inclusive, o Wave Iron também. 3x0 pro Kha'Zix, 2x1 agora pra TDG. O Kha'Zix tá muito bem, 5 vitórias seguidas aí com o Jax, sendo paciente, respeitando o turno, defendendo bem. A Dessa tentou, né, lidar com a pressão, só, eu não sei se eles estão ouvindo aqui a live, mas já foi, né, já foram as 3. Vou avisar aqui até pra Dessa sair. Uhum.
E tá muito bem, né? Tava variando o jogo. A Dessa teve um pouquinho de dificuldade ali pra variar o jogo dela. Tava levantando muito no pulo, se movimentando pouco. E essas adaptações fizeram a diferença no final do resultado. A Dessa já saiu. Então, quero de novo agradecer aí você, Dessa, pela participação. O Cacix fica aqui. Só mandar os placares. Agora entra o Léo Bispo no time da LF. Eu já vou mandar o convite pra ele. Tá, já vou colar aqui o nome dele aqui, já vou responder aqui a pergunta do nosso amigo. Nosso amigo tava perguntando como que ele faz pra poder jogar FT. Vamos lá, Dessa. Agora vai ser o Léo Bispo, né? Isso, acabei de mandar o convite pra ele. Léo Bispo, inclusive, que tá estreando aqui no pela Litoral Fighters, né? Ele que mora aqui em Miracatu, no Vale do Ribeira, em São Paulo. E... estreando, né? Já joguei algumas vezes com ele na Steam. Vamos ver, né? Dar essa oportunidade aí pra ele de estar jogando. Também pro pessoal da TDG, que vem crescendo no MK. Vai ser uma luta bacana, hein, ô Metal? Sim, senão o Skyloco ainda não jogou não, tá? Então, respondendo aí o amigo que perguntou como é que ele faz pra poder jogar FT, é só falar com a gente, tá? A gente pode combinar uma FT sua com alguém da LF, tá? E a gente marca uma live aí, uma FT sua com alguém da LF. Só que é um detalhe, a gente só consegue jogar via Steam, tá? Não sei se você joga na Steam também, se for Steam, tá tranquilo. A gente pode marcar um dia aí, é só questão da gente conversar, tá? Qualquer coisa, manda um sussurro pra mim aí que a gente te põe no grupo da LF, caso você já não estiver lá. E a gente combina direitinho aí, uma FT sua com alguém da LF, ok? Só agradecer aqui, Metal, porque a gente tá com 25 espectadores na live. Acho que é o maior pico que a gente já teve desde que a gente começou o canal aqui da LF. Já entrando agora o Léo Bispo fazendo sua estreia aqui pelo time da LF, pegando o Johnny Cage contra o Jax do Cacix. E aí, Metal, o que você acha dessa match? É, vamos lá. Johnny Cage contra o Jax, eu acho que é uma match muito equilibrada, muito, muito igualada. E talvez seja um pouco melhor pro sei lá, eu acho que pro Cage, né, mano? Talvez pro Cage. É, já vai fazendo ali, eu vou narrando essa. Fez ali o plano do Johnny Cage, quase ninguém toma, faz agora a pressão com magia. Entrou o transferente 2 do Jax. Vem o Johnny Cage checando com o médio, faz o poke. Os pokes do Johnny são muito bons. Faz a pressão. Jax agora entrando com o grab. Seguido de jump 4. Vem a conversão. Não tomou os projéteis. Tentou agora espaçar com o longo, mas entrou bem o médio do Jax. Seguido de grab. Tá numa situação difícil agora o Léo Bispo. Tentou pular. Tomou o crushing blow do B2. Vai converter. E acho que vai levar, hein? Tá na conta o primeiro round pro Cacix, Metal. Pois é, rapaz. Essa daí eu não vi que foi pegar um copinho de água ali. Vamos ver esse segundo round. Não puniu com D1, mas podia ter dado mais dano defendendo ali a aproximação do Jax. Vem agora com Jump 4 seguido de Crushing Blow, 34% sem gastar barra por parte do Jax. Faz agora o Jump 4, tá difícil pro Léo Bispo sair da pressão do corner. Jump 4 de novo do Jax, tenta agora o overhead, faz o D1. Bom tech por parte do Léo Bispo, vem agora o combo. Quebrou o Cacique pra não tomar mais dano. Vem combo por parte do Johnny Cage. Faz ali o Jump 2. Não converteu o finalzinho. D1. Capa de novo do grab. Pode punir. Vem a punição com plus. 13%. Será que entrar? Não entrou com o Fatal Blow. Podia ter matado já o Cacique. Faz o D1. Poke do Johnny Cage. Vem agora. Não tomou o Fatal Blow. Não puniu também o Jax. Poke. Tentou. Meteu o Azabre. Não conseguiu. Vem agora o projétil. Toma projétil e a virada do Léo Bispo. Perdeu a chance de levar a partida o Cacix, Metal. Foi mais disputado, hein? O Jax agora também tá ficando mais esperto com a pressão do Johnny. Porque a vantagem do Johnny aí pra mim é a movimentação. Vamos ver. Defendeu o overhead, poke seguido de médio. Vai fazendo a pressão o Jax. Plus agora do Johnny Cage, pulou. Não pegou ali. Tentou antiaéreo, não conseguiu. Faz agora o Jump 4, tá tentando aproximar o Johnny. Eles vão espaçando com o Jump. Converte bem o Cacix. Defende de novo o overhead, o Léo Bispo. Faz o plus pra espaçar. Tá sendo paciente. Vem agora com o low, não tinha usado ainda. Não conseguiu converter o combo. Poke. Entrou agora o frente 3. Vai fazendo a pressão.
defende de novo o overhead, o Léo Bispo, outra pressão, gastando as barras, faz o médio, entrega o turno, é a vez agora do Cacix, já tá com o Fatal Blow, o Léo Bispo e o Johnny Cage tem um fator comeback muito forte. Vem de novo agora com o Frente 2 e o Low, agora com o Command Grab, pulou, não conseguiu a punição, Frente 3, tá vivo ainda no jogo o Léo Bispo, tem só 4% de vida, vem com o Traz Frente 2 o Jax e tá com a vitória na conta o Cacix. Mais uma, 6 seguidas do jogador da TDG, Metal Divine. Pois é, e de Jax, hein? Faz tempo que eu não vejo um Jax assim, né, lutando e se dando bem, né? Durante as nossas lives, né? A galera costumou usar outros personagens. E a característica dele é que ele é bem defensivo e muito paciente. Muito paciente. O Jax do Cacix, Metal. Eu já joguei muito aqui na Steam com o Paulo Henrique, né, jogador da Sal. Já joguei um pouco com o Azabre também. O Azabre pressiona um pouco mais, né? Mas o Paulo é muito paciente e tá me lembrando muito o jeito do Paulo jogar. Ele respeita o turno, espera vir a vez. É que o Paulo usa um pouco mais o plus do Jax em relação ao Cacix. Mas tá fazendo um jogo bem interessante. Acho que até aqui. Alguém caiu. Na nossa live. Alguém dos dois aí caiu. É só puxar de novo. Enquanto isso... Uhum. Foi o Léo Bispo, eu vou convidar ele aqui. Deixa eu ler o comentário aqui do Shadow. O Shadow falou que ele acha que o Jax tem mais vantagem aí em cima do Johnny Cage por conta do médio bom que ele tem. Ah, sim, concordo. 9 frames do Jax é muito bom. O Jax leva vantagem nisso. Só que por outro lado também, Metal, o Johnny tem uma pressão forte com os projéteis, né? E eu acho assim, é uma match 5-5, talvez 6-4 pro Jax. É uma match boa, né? O Jax pode ter vantagem, mas o Johnny também tem como dar counter nele em algumas coisas. Sim, sim. Eu acho que por mais que o Jax ele seja bem rushador, ele tenha um 50-50 dele, o Johnny Cage ele é meio sabonete, mano. Ele é difícil de você agarrar, entendeu? Ele é um boneco que ele é muito rápido, ele se movimenta muito rápido, o backdash dele é muito útil, entendeu? Geralmente, às vezes, ele volta ali dando string, né? Então, eu acho, no meu ponto de vista, eu sinto que é uma matchup um pouquinho dificultosa pro Jax, mas não é impossível. O Léo caiu, eu dei o convite aqui pra ele, não sei se ele tá aí na live. Uhum. E... tô esperando ele entrar de novo pra gente continuar a partida. Não sei se teve algum problema com a internet dele. Uhum. Tá online aqui pra mim na Steam também, então só esperar ver se ele responde. Ele mandou até na live aí que é o Jax brabo. Tá por aí, ô Léo? Vamos lá, vamos ver. É isso aí. Em breve teremos vídeos novos ali no canal da LF. E nas redes sociais teremos novidades, hein? O Léo falou que deu um BO lá com ele. Vamos esperar um pouquinho pra ver se ele responde. Só me mantém avisado aqui, o Léo, pra gente não perder muito tempo e ver o que a gente faz, tá? Quanto isso, deve ter novidades em breve, né? Como você falou, Metal, mas vai ter mais evento offline aqui na região de Santos. Sim. Falou que o mouse dele parou, né? Então, vamos ver se consegue corrigir. E vamos ver se dessa vez a gente consegue agitar a galera aí, até do pessoal que é de fora, o pessoal que é de São Paulo aí, vir visitar a gente aí num evento da LF aí, porque tá cada vez melhor, cara. Os eventos estão ficando cada vez mais bem estruturados, uhum. Entendeu? Mais bem organizados e tá ficando divertido demais, cara. O Léo falou que o mouse dele parou, né, de funcionar. Será que dá pra aceitar o convite sem o mouse ou Metal? Sem o mouse, eu acho que não, porque na versão Steam... daria se... Só se ele usar o tab. Eu não sei na Steam se você dando tab... No modo Big Picture, talvez ele consiga fazer isso, mano. Entendeu? No modo Big Picture. É verdade. É que eu não sei também como é que o chat da Steam funciona no Big Picture, que eu quase não uso, mas... Tenta ver aí, Léo, se você consegue ajustar, senão a gente
pula você aqui, coloca o próximo jogador que é o Denjó. Ou até substitui se tu não conseguir jogar mais o... Ele tentou o tab e não vai. Uhum. Vamos esperar só um pouquinho. Tá. Se não der, tu consegue jogar as outras duas, Metal? Sim, consigo. Tá. Vamos esperar um pouquinho. Se ele não conseguir resolver, o Metal entra aqui no seu lugar, aí você já tem, ele entra já com duas vidas só pra dar sequência. Uhum. Deixa eu só até ver se o Denjó tá por aqui. Uhum. Ele é o próximo, depois é ele que entra. Demorou. Quer que eu já ponha o meu aqui já? Tá, deixa eu ver aqui com o Léo se... Só comentando aí, ó. O nosso amigo aí, Ganho Perico, aí colocou aí o link aí das redes sociais da LF, galera. Segue aí pra não perder as novidades, hein? Segue aí pra não perder as novidades. É, o Léo falou que deu BO mesmo, o Metal. Então, tu puder entrar aí no lugar, só troca o seu nome, né? O nome do Léo, que pode colocar o seu. E aí você vai ter duas vidas mesmo. O K6 continua. Você pode até tirar o FK se quiser já, Metal. Eu narro a luta, tá? Tá, deixa eu... Antes de tirar o FK, então, deixa eu só mudar o placar. Vamos tá lá. Bem, tá bem. É, a gente vai pela LF mesmo. Ô, Léo, pode ficar tranquilo, tá, mano? Que você vai ter mais outras oportunidades pra jogar aqui com a gente, tá? É, eu fico muito feliz de você estar estreando, né? Jogando aqui conosco. Infelizmente, essas coisas acontecem, cara. Eu já até perdi algumas FTs por causa de problema de servidor, problema que, às vezes, de controle também. Uhum. Enfim, mas fica tranquilo, mano, que essas coisas acontecem. Eu tô com o Metal aqui de reserva. Ou o Hanan perguntou aí, ele falou que pode passar, mas ele perguntou se não é melhor adiantar alguém, ou Metal. O que você acha? Então, já coloquei aí, eu acho que vai começar eu com o Kha'Zix aí. Seria isso mesmo? É, eu acho que tu acabou caindo aqui na RDP. Eu vou aí? Te convidar. É, eu vou te convidar. Eita. De novo. Eu tô com a FK, então não começou a luta. Ô, louco. Deixa eu ver se o DNJ tá por aqui. Pra gente ver. Já estou conectando. Vamos que vamos. Já tô conectando, aí o Danny dá aquela narrada e eu luto. Achou de boela. Morou. Tá aí. Galera da LF tá aí, a gente vai fazendo o bem bolado. Kira, querido. Seja bem-vindo, mano. Vamos lá. O Edel tela preta aqui, olha só. Eita. Deu algum problema, Metal? É, o MK não tá dando tela. Vou reiniciar. O MK, né? Vou reiniciar o MK. Continua aqui. Tá. Só um instantinho, vou reabrir o jogo novamente aqui, né? Ossos do ofício, né? Quem sabe faz ao vivo. Ó, quero aproveitar também e agradecer a participação, né, do John Tyree, né? É um 7, o YR2Z. E falando aqui, veio pelo Léo Bispo, a elogina a narração. Obrigado aí, John, pela ajuda. E vamos nessa. Mantém aí que a gente vai continuar as lutas. O Metal vai entrar aqui no lugar do Léo. É, o Lost Shadow perguntou se queria que entrasse no lugar dele. É que hoje, Shadow, a gente tá fazendo só aqui entre o pessoal da LF e o pessoal da TDG, tá? Depois que terminar o 5 vs 5, a gente vai ver se já encerra a live ou se faz um RDP e qualquer coisa chama você pra jogar, tá bom, mano? Fica tranquilo, tá, Léo? Não precisa se desculpar, tá? Quero, inclusive, agradecer você por ter jogado aqui. Como eu te falei, mano, a gente vai trazer outras oportunidades pra você jogar em live, pro pessoal da TDG também, pro pessoal da LF que jogou hoje, o Iron, a Dessa, então... Não esquenta não, ô Léo, que isso aí acontece mesmo. É normal. Como eu te falei, cara, eu já perdi FT, já perdi de jogar FT, já perdi de jogar campeonato, porque deu BO no servidor, deu BO no controle, e coisa de última hora que a gente nem espera. É chato mesmo, mas fica tranquilo, mano, que você vai ter outras chances aqui, tá? Deixa eu só aceitar agora pode me chamar.
Ok, mano, vou convidar aqui você de novo. Isso. Vamos lá. Bora, bora. Combat League ranked set. Chegou aí o convite, Metal? Chegou, já estamos chegando lá. Vamos lá. É, deu pra ver que o Metal já aceitou. Frost Jax. Vamos que vamos, né, mano? É isso aí, tá. Ô, Metal, só te avisar que o placar tá errado, tá? 1-0 pra você aqui na. É porque chat. Eu aperto os atalhos aqui e ele põe. Não tá indo, né? É, tá ligado? Tá, primeira... eu vou mandar aqui no chat só pro pessoal saber. Sim. E que tá errado mesmo, tá? Eu ajusto, eu vou narrando. Eu troco. E aí eu vou narrando aqui vocês, tá bom? Então, Ímuro. Vai vir a Frost aí do Metal Divine contra o Jax do Cacix, que tá com a mão pesada hoje. Então vamos lá. Começa fazendo D4, tentou o projétil. Poke, seguido da string de médio. Aproxima agora com overhead o Jax. Bem, agora o grab pra pegar o roll. Faz o jump seguido de voo a Frost. Jump 4 seguido de frente 2 e overhead. D3, levanta no cima 3. Outra vez no grab, agora no crushing blow. Já tá na zona de fatal blow metal. Faz o zone agora. O zone é vantagem pra Frost. Pula, faz a broca. Tomou ali o segundo hit do médio. Olha o crushing blow no grab e leva o primeiro round. Muito forte no jogo o Kha'Zix. Vamos agora para o segundo round. Só lembrando, né, que o Metal entrou no lugar do Léo Bispo. Então, o Léo tinha perdido a primeira. Então, o Metal só tem duas vidas. Faz o poke, tenta aproximar. O Jax corta muito bem com a pressão. Escapou agora. Faz ali de novo a string. Vem de novo com o médio. Outra vez com o overhead. Agora vai entrar com o crushing blow muito forte. O round do Kha'Zix tentou o crushing blow do B2, não foi. Faz agora a string. Vem agora com o jump. Tá usando muito do cima 3 também do Jax. O Kha'Zix faz agora o ground pound e leva mais uma vitória. O Kha'Zix na noite. Se eu não perdi a conta, já é a sétima seguida dele sem derrota. Tá muito bem na partida. O Metal Divine, que tá substituindo aí o Léo Bispo, só tem mais uma vida. E vamos aguardar aí, né? Só pra avisar, gente, o Metal conseguiu tirar agora o placar. Consegue alterar o placar aí, Metal, ou te atrapalha? Não, consigo sim. Tá num botão. Tá, então pode colocar 2-0 pro Kha'Zix. Não sei se... Como que vamos? É, o Metal vai trocar pra Shiva. Vamos ver como ela se comporta. Não sei se é a melhor match, né, contra o Jax. São dois bonecos de pressão, né? Então, os dois vão se aproximar. A Shiva pode ter um zone até melhor. Isso com o Jax sem os projéteis, né? Se o Jax tiver com o braço aquecido, ele ganha em tudo. Então, vamos lá. 20 pessoas aí na live. Quero agradecer todo mundo que tá assistindo, pessoal. Vai ter ainda mais luta por aqui. E já eu passo os placares, né? Porque a luta já vai começar. Tô só vendo se o DenJ tá na ativa, porque ele é o próximo a jogar. Ô, Hanna, se tu tiver por aí, tenta chamar o DenJ, cara, que ele já entra depois. Então vamos lá. Projéteis aí da Shiva. Vai pulando pra trás do Metal Divine. Vem agora com o overhead, seguido do grab no ar. Completo combo com 25%. Faz o Raw Jax, não chegou a punir, acabou soltando a defesa, o Metal Divine. Entra de novo com o grab, projeta e agora fica numa situação mais complicada o Metal Divine. Agora vai fazendo o projétil, Jax tá sem o braço aquecido, olha aí o golpe especial da Shiva. Vem de novo com o overhead, tomou de novo o crushing blow, tá entrando direto o crushing blow do Kha'Zix.
Vem de novo com o grab, não gastou agora o crushing blow. Leva o primeiro round, tá em match point o Kha'Zix. Vamos pro segundo round. Projétil da Shiva. Vem agora com mais um crushing blow. Ô, rapaz, pra gostar de crushing blow, impressionante. Faz mais um jump agora, Shiva tá tentando aproximar. Faz o dash, os dois ali deram o trade. Entrega o turno. Ok do Jax seguido de String. Quebrou o metal para não tomar o dano. Anti-aéreo de D2. Levanta de novo no cima 3 o Kha'Zix. Faz o grab agora o Metal Divine. Overhead. Os dois vão trocando pokes. Não pegou o anti-aéreo do Metal Divine. Faz outro grab agora o Jax. Faz o projétil. Seguido de Ground Pound. Não tem mais barra. Tentou o Fatal Blow no desespero. Pulou muito bem o Kha'Zix para colocar mais uma vitória. 3-0 pro Kha'Zix. Já tinha conseguido também 3-0 contra a Dessa. E 2-0 contra o Wave Iron. Então, segue aí o Kha'Zix vivo. Agora eu vou atualizar os placares. E vamos ver. Vou colocar os placares aqui no chat para vocês saberem. E agora. Tá por aí, Metal? Seria o Denjó, né? É o Denjó, eu tô chamando ele aqui pra ver se ele aparece. Se ele não aparecer, eu que ia depois, né? Aí eu vou no lugar dele. Qualquer coisa ele fica por último. Tá, enquanto isso. Não sei se ele teve algum problema, porque tinha confirmado já. Uhum. É, não precisa sair. É, você tem que sair por causa do AFK, né, Metal? Sim, sim. Aí eu vou te convidar aqui, aí tu já entra com o AFK, beleza? Beleza. Online. Combat League. Ranked set. Vamos lá e vamos que vamos. Deixa eu pegar aqui. Dá o convitinho do Dani. Vamos conectar. E a gente já põe o FK. Vamos lá. Combat League ranked set. Bora, bora. Enquanto isso, Simba. É, eu passei os placares aí. É, tu não entrou com a FK, o Metal. Eu tentei botar agora. Deixa ele matar. Deixa ele matar. Enquanto isso, a gente tá tentando chamar o Denjó mesmo. Ele mata eu. É, o problema é que se ele matar, que nem tu tá. É que eu tô com a FK também, né? Porque eu tô tentando chamar o Denjó, mas aí tu não vai conseguir botar o FK depois. Uhum. É melhor tu dar quit mesmo, cara. Tá. Dá quit aí que eu te convido. Uhum. Bora lá. Pronto. Tá. Eu vou te deixar já o convite aqui. Online. Coloca bem rápido o AFK, tá bom? Uhum. Eu vou até falar aqui no chat pro Kha'Zix colocar também, que aí não, uhum. não dá problema. Combat League ranked set. Conectando. É, o Hanna falou aí que o Denjó não tá, então eu vou... Põe o FK aí, Metal. Eu só vou no banheiro rapidinho e eu tô bebendo muita água aqui, né? Fiquei falando bastante. Eu aí também. Daqui a pouco eu vou. Quando tu voltar, eu vou. Eu já tiro aqui o FK e eu entro no lugar do Denjó, tá bom? Demorou. É isso aí, deixa eu ver uma parada aqui. Enquanto isso... Ah, papapá. Ok. Era pelo Evo. Pois é, rapaziada. É, deixa eu ver se eu consigo aqui. Hanan, se tu puder passar o link aqui do nosso Insta, vou ver se eu consigo fixar pra galera aí ficar acompanhando a gente aí pra
as novas notícias aí que nós daremos aí nas redes sociais. Aí eu deixo fixado aqui no nosso bate-papo. Pois é. Essa daí acho que é a primeira vez que a gente tá fazendo uma FT entre times, né? Entre dois times, né? E tal. E eu espero fazer outras aí. Vamos lá, deixa eu pegar aqui, ó. Vou fixar aqui, ó, pra galera que não tá seguindo o Insta aí da LF, ó. Tá fixado agora, tá? Vou deixar fixado. Aí tá aí, fixado aí no bate-papo aí. Tá o nosso link do nosso Instagram pra galera seguir. Pra galera ficar por dentro das notícias aí, das novidades aí que em breve soltaremos aí. Sobre os eventos offline. Voltei aqui, Metal. Eu vou jogar agora. A gente só precisa definir uma coisa aqui, Metal, se o Denjo não aparecer, tá? Ah. Eu fico só com 3 vidas mesmo, ou se ele não aparecer, eu pego as dele? Que nem a gente tinha falado antes, se o Lucon não viesse da TDG. Ah, você... O que você acha? Você pode pegar, se ele, caso ele não aparecer, você pode pegar. Tá. A gente vai ver. Só pra avisar pro pessoal aqui, pra não ter dúvida, né? A gente tinha combinado, né, o 5 versus 5, e iam ter os 5 players da TDG, que tinha um que talvez não pudesse, mas ele acabou conseguindo. E se ficasse 4, a gente ia fazer o seguinte, né? Quem ganhasse mais partidas ia se tornar o quinto jogador, né? Uhum. A gente não contava aqui com esses imprevistos da LF, mas se o Denjo não aparecer, eu pego as vidas dele. E vamos nessa, tá bom? Já vou pedir aqui pro... Então, o Lucon comentou aí. Se for o caso, pode ser eu, Lucon. Não tem problema, não. Pode ser eu que fique com as vidas do Denjo. Pode ser eu ou a Dessa também, se ela quiser. Pode ser, entendeu? Qualquer jogador da LF pode ficar. Não precisa ser o Deni, entendeu? É que os meninos estão comentando no chat aí. Enquanto isso, enquanto a gente tá vendo esses detalhes, eu vou ali tirar uma água ali do joelho e já volto. Bem rápido. Tá, beleza. Eu vou te esperar, Metal. Vou te esperar aqui pra gente já começar. Deixa eu já avisar aqui pro Cassix. Pode tirar o AFK. Vê aqui o que a galera no chat tá falando. Tá pegando com delay. Voltei. Beleza. Então, vamos só definir isso aqui antes de jogar. Entre os jogadores aí da LF, o Léo Bispo teve problema, o Iron acho que ele já foi embora. A Dessa tá por aí no chat ou não? Ela tá on ainda no MK? Eu vou perguntar aqui se ela quer jogar mais. Se vocês não quiserem, eu fico com as 6 vidas, senão alguém continua no lugar do Denjo. E aí só vai. Beleza. O Hanan falou aqui pra eu ir, Metal. Então, vamos fechar assim. Eu vou jogando aqui. Se o Denjo aparecer e eu perder 3, ele entra. Se não, se eu perder 3, eu continuo. Tem problema? Por mim, beleza. Por mim, não tem problema, não. Tá. Então, tudo bem. Eu vou tirar aqui o AFK. A Dessa falou que já não pode também. Então, tudo bem. Eu vou tirar aqui e vamos nessa. Pode narrar aí, Metal. Eu vou ficar aqui. Eu vou manter no áudio, mas eu não vou falar, não, que eu vou concentrar, tá? Demorou. Vamos lá, vou até mudar a tela aqui. Vamos ver o que teremos aí. Começando já um round.
Olha lá, Kha'Zix dando um passinho pra trás. Se aproximou ali dando a sua string. Danny Goss tá pela primeira vez aí, eu vendo ele de noob. Conseguiu ali um bom D2. Tentou entrar com uma string. Conectou um low ali com trás frente. Não tinha pegado. Kha'Zix muito, muito paciente ali. Acabou caindo ali numa string. Tomou um daninho. Tentou um trás frente. Puniu ali o Danny Goss com uma string e a sua magia. Conseguiu ali então, novamente a string ali do 1-1-2. Ponto pro Danny. Kha'Zix começou no corner, usou ali o cenário pra sair. Fez uma boa conversão ali, tentou ali um low com trás frente. Deu ali a string com magia. Kha'Zix tentando contestar ali com seus pokes e seus médios ali, não conseguiu. Tentou ali uma string com low. Acertou uma voadora, levou o Danny pro canto. Vai... Tentou botar uma pressão, Danny conseguiu contestar ali com sua string e o traz frente. Tá, eu vou arrumar o placar. Foi, e é um pro Danny, né? Já, né? É um pro Danny aqui agora já. Vamos lá. E vamos que vamos. Bora, bora. Vamos ver. Ele vai se adaptar aí à pressão do Danny. Será que ele vai trocar de personagem? Agora ele pode, né? Ele tava mantendo o Jax até agora. Ele pode tentar uma estratégia diferente. Ah, pegou o Liu. Interessante. Vamos lá. Então Kha'Zix agora vai de Liu. Ah, sim. O jogo eu posso tentar dar um... Dá um bust aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Se eu consigo dar um bustzinho. No game. Vamos lá. A luta já começou. Já veio de magia ali. Tentando ali se afastar. Tentando dar uma zoneada. Ele não tá tentando lutar de frente. Tá tentando uma estratégia diferente. Conseguiu acertar uma string, levou pro canto, deu um jump, entrou com uma string de novo, fez uma boa conversão. Conversão longa ali, dando 428 de dano. Ele não quer deixar o Kha'Zix respirar, que conseguiu fazer uma boa conversão com o Fatal Blow e acho que vai igualar tudo, hein? Olha lá. Life Lead ali não tá muito longe. Qualquer coisa ali ele consegue virar. Olha só, acertou um bom um trás frente ali. Contestando, aproveitando da magia. Por pouco que ele não ganha no time. O Danny conseguiu pegar ele ali no alcance ali do F2. Vamos lá. Magia low. Um trás 3 ali. Conseguiu pegar no teleporte duas vezes. Agora com a rasteira. Diferenciado esse... Essa gameplay aí, o Danny tá tentando deixar ele no canto para que ele não tenha a oportunidade de contestar. Troca de pokes, conseguiu conectar uma string ali com trás frente. Boa voadora, usando as suas magias ali. O trás frente foi muito na defesa, foi punido. O Danny tentando deixar ele no canto ali, ele tentando contestar. Conseguiu ali um D1 ali seguido de grab. Trocou de lado. Usou o teleporte e foi punido rapidamente pro Danny, que teve uma boa reação. E ponto aí pro Danny Goss novamente aqui. Deixa eu pegar. Vamos lá. Deixa eu botar o pontinho do Danny. E pontuou e tá feito, né, mano? Acho que ele conseguiu aí tirar o Kha'Zix aí, toda a sua pressão que ele tá botando no time. Olebola, seja bom. Obrigado aí pelo follow, Olebola. Vamos lá, vamos ver o que vai dar agora. Continua essa... A partida continua ainda. Pro... Kha'Zix tem mais duas vidas, né? Ou é uma? Tem mais uma? Mais uma, Metal. Tá bom. Kha'Zix tem mais uma vida. Retro.
Vamos ver o que, que vai dar essa matchup aí agora, hein? Interessante. Olha lá. Começando, o Kha'Zix agora tá de Johnny Cage. Vai tentar uma gameplay diferenciada novamente. Tem umas magias ali altas. Dani tentou ali a sombrinha, tentou o slide. Tentou ali o trás frente, o trás 3 não confirmou. Pegou ali o slidezinho de novo ali da sombra. Ótimo, antiaéreo que foi bem convertido agora. Deu 303 ali de dano. E acabou pontuando numa pressão ali muito boa ali no canto. E foi ponto pro Danny Góes. Kha'Zix ali agora começou ali tentando uma string com low. Deu um D1, se afastou com muita calma, tá tentando esperar o momento certo de agir, tá sendo paciente, conseguiu conectar uma string, o Danny cancelou. Tentou ali, uma string ali que deu whiff. Uma boa luta ali agora. Os dois estavam brigando no neutro, conseguiu encaixar um bom combo ali, convertendo um bom dano, tá na vantagem de vida ali, total ali o Kha'Zix. Olha lá, vamos ver. Tentou-lhe uma string, ficou negativo, foi punido ali com rapidez ali pelo Danny. Tentou umas magias altas ali. Ótimo antiaéreo ali de stand 1. Life lead aí praticamente igual para os dois lados. Agora quem for vacilar primeiro leva. Olha só. O Danny conseguiu encaixar ali a string, pontuou. E acabou levando... Opa! Botei errado aqui. Tá 3-0 na verdade. Deixa eu só arrumar aqui o placarzinho. É 3-0 pro Danny. E acabou botando uma pressão aí com o noob aí. Uma novidade, cara. Ver o nosso amigo Danny aí jogar de noob é uma novidade. É um... Ô, Metal. Tu diga. Tem o Esquiloco aí na Twisting ou não? Rapaz, eu acho que não, porém rapidamente eu consigo mandar aqui no chat aqui o meu número aqui da Steam, código de amigo, tá? Pra ele poder... Não, qualquer coisa, deixa eu ver. Ah não, dá pra convidar, é porque tu tá no FK, então é? Eu achei que não ia dar pra convidar. Aham, mas se ele quiser tá aqui, ó, tá na ponta dos dedos aí, ó. É que eu não tô vendo ele aqui online, ele é o próximo a jogar. Ah, o Kha'Zix jogou bem nas outras partidas aí. Eu não sei se jogou muito. Jogou bem nas outras partidas aí, viu, o Snow? Jogou muito. Jogou bem, hein, pô. Tava dando trabalho pra galera aí. Deixa eu colocar aqui outra tela aqui no grupo. Demorou, enquanto isso aqui eu vou deixando assim de som pra não ficar naquela monotonia. E vamos que vamos. Deixa eu ver aqui. O placar tá tudo no esqueminha. Deixa eu pegar um nome aqui do próximo colega aqui que vai vir. É, agora é o Esquiloco. Vamos ver se ele aparece. Eu chamei ele aqui no grupo que a gente criou pra ver se ele vem. Se ele não vir, o Metal, tem o Vito, tá? Uhum. Aí, os últimos dois a jogarem são o Vito e o Jingle. O Jingle, eu acho que ele só pode... eu acho que o Jingle já pode. Ele falou que ia poder depois das 8h30, mais ou menos. Uhum. E vamos ver. Se ele não puder, aí o Vito pode pegar... Ah, não, o Esquiloco já tá online. Eu vou convidar ele aqui. Beleza. E o Jingle tá online também, então tá tranquilo. O Vitor não tá no jogo, mas tô vendo ele aqui online no Steam, então todos estão aí. Perfeito. Vamos que vamos. Tô aqui ajustando o chat. É, eu já convidei aqui o Esquiloco. Vamos aguardar ele entrar. Live tá bem bacana. Eu até pausei aqui porque eu ia pra luta com o Kha'Zix.
Os caras estão animados no chat. Os caras estão animados. É, assim que eu gosto, meu querido. Assim que eu gosto. Os caras estão animadinhos. Assim que eu gosto. Ai, ai, ai. Pois é, agora que eu vi aí o lance do Nick aí também, mano. Criatividade dos caras vai a mil, né? É a tropa do Grab. Por isso que tu tá vendo o pessoal jogando de Kotal, jogando de Jax. É, o Cacique jogou de Lil sem o comando de Grab, né? Contrariando os princípios do time dele. Uhum. É, o Skiloco já entrou, já vamos começar aí, Metal. Pode pôr aí o nome dele no placar? Sim. E vamos nessa. Bora, bora. Vamos ver o que vai vir de pique por aí. O Danny manteve ali o Noob Saibot. Teremos o que? O Raiden? Raiden é bom, hein? Vamos lá, vai começar a luta. Já começou ali, tentando ali uma stringzinha. Deixa eu colocar aqui na tela aqui pra mim também, deixar bem grande. Veio de string com magia, tentou ali uma string novamente. O Raiden defendeu, acabou tomando um grabzinho. Já tá na vantagem de vida. O Danny botando pressão e levando ele pro corner. Usou o teleporte bem usado, mas o Danny teve uma reação muito rápida aí, punindo esse teleporte. Isso é louco. Vamos lá. Esquilouco ali. Veio de string cabeçada. Tentou um agarrão ali. Muito perigoso. Ficou negativo. Tentou converter na célula, mas não converteu direito. Deu uma bela de uma cutucada ali de 337 ali no cantinho dele. Pegou ali de command grab. Esquilouco tá tentando se encontrar aí e contestar a pressão do Danny. Atingiu uma célula, tentou uma conversão, Danny usou ali o seu Air Escape. Conseguiu um bom grab. Que louco ali, veio de teleporte, conseguiu encaixar a célula novamente, vai tentar uma boa conversão com o Fatal Blow. Vai dar um dano bacana e acho que vai igualar esse Life Lead, olha lá, vamos ver quanto que vai dar. 429 aí, na continha do Danny. Tentou um teleporte, tentou novamente um bom agarrão. Tá tentando ser imprevisível, muito perigoso. Conseguiu acertar ali um traz um, né? Ponto ali pro Skiloco. Conseguiu contestar o round. Fingiu ali o teleporte duas vezes. Foi punido no segundo quando teleportou de fato. Uma boa conversão com magia. O Danny tá tentando jogar de uma maneira unsafe. Conseguiu encaixar ali um bom D2. Um slide agora também. Pegou ele de grab seguido. E, meus amigos, tivemos aí um Flawless Victory. É, rapaz. Ativou, o menino ativou o instinto superior. Isso é uma coisa difícil de se ver, viu? Bom, vamos lá. Skiloco ainda consegue aí fazer a sua gameplay, tentar uma adaptação aí, talvez trocar de boneco, não sei se ele vai insistir no mesmo, né? Vamos ver o que ele vai fazer. Provavelmente ele vai tentar aí alguma estratégia nova, diferente. Tivemos uma troca, eu acho que é um bom pick. Eu acho que é um bom pick, não acho que é ruim não. Entendeu? Vai vir de Shao Kahn, né? Vamos ver se ele vai conseguir contestar aí, marcando um ponto e empatando aí com o Danny Gomes. Vamos ver o que ele vai fazer. Danny tá sendo bem contundente ali, bem difícil de lidar ali com a sua pressão de Noob Saibot. Pela primeira vez eu vejo ele jogando de Noob assim nesse nível, né? E vamos lá. Lá conseguiu ali conectar uma string, acertou ali
O slide low. Defendeu a string, tentou punir. Pegou um agarrãozinho. Tá me levando ele pro canto. Foi pego ali no grab desprevenido. Ele magia, conseguiu acertar uma boa voadora. Tentou-lhe uma string, ficou de costas ali, foi punido. Danny continuou forçando a sua pressão. Novamente. Tentou ali string duas vezes, foi lido e tomou-lhe ali um wake-up ali depois do Flawless Block, né? Vamos lá. Faz frente magia. Não confirmou a pisadinha, mas confirmou um command grab do cinismo. Feitou a lança. Sky Louco tá sendo paciente, tá respeitando o turno. O Danny tava esperando aquela string, conseguiu acertar um Flawless Block. Porém, a segunda conectou bem conectada. Tentou ali uma string com trás frente. O Sky Louco já tava esperando, defendeu embaixo. Conseguiu uma boa conversão agora com string. Vai dar-lhe um daninho bacana de 371. Deixou o Danny no canto. Errou ali. Conseguiu um D2. Rifou ali a magia. Foi muito, muito bem punido. O Danny não confirmou com Fatal Blow. E tá tentando minar o Danny na paciência. E conseguiu pontuar e empatando essa matchzinha agora. Vamos ver o terceiro round. Que louco ali, tá respeitando. Tá sendo inteligente, tá sendo paciente. Tá tentando minar o Danny Goyz ali. Uma gameplay diferente. Danny esperou o momento certo de agir. Conseguiu punir ali no 1-2-1. Boa conversão. 323. Sky Louco vindo de mind game totalmente. Foi punido agora com a lança que ficou negativa. Levantou no D2, acertando ali no Cucurúcio. Olha ali. Pegou novamente ali. Na string do chutinho com trás frente. O Danny foi muito rápido na sua conversão. Ficou unsafe. Usou o trás 3 e não confirmou. Sky Louco tá sendo paciente. Os dois estão com o descubra ativado. Tudo pode acontecer. Tentou ali a pisadinha. Esse grab, meu amigo, levou a vantagem, levou o round. E ponto aí pro Danny. Deixa eu dar um clique aqui. Já tá 2, né? Se eu não me engano, acho que tá 2 pro Danny, não é isso? Confere. Isso. Pronto. Corrigindo aqui. Quem sabe faz ao vivo. E vamos lá. Dá nota 10 pro menino ali. Vamos ver. Sky Louco tem uma vida, foi eliminado já? Não, tem mais uma. Mais uma vida, né? Ok. Vamos lá, Sky Louco tem a chance aí de tentar buscar aí um empate. Veio de Jax. Aí eu acho que é uma matchup interessante. Um pouco melhor até do que a do Shao Kahn, se bobear. Não acho ruim. Não acho uma matchup ruim. Vamos lá, vamos ver qual é que é a fita. Chegou ali de grab, conseguiu ali a string do Cucurúcio. Já levantou ali, punindo ali no 1-1. Conseguiu um bom antiaéreo com D2, acertou-lhe o slide. Esqui Louco se aproximando com cuidado agora, sendo muito cuidadoso. Deu dois médios ali, tentou ali um overhead. O Danny defendeu, puniu ali. Um antiaéreo, ele já tava esperando, soltou-lhe a magia, deixou ele lá no outro canto da tela. Ele vai ter que vir buscar a vitória, vai ter que vir buscar um contestamento. E acabou tomando ali a string do 1-1. Vamos ver agora. Aproximando com cuidado, conseguiu conectar uma voadora ali, fez uma boa conversão que vai. Daninho aí de 232. Tentou-lhe os chutes médios ali. Foi pego agora no command grab, trocou de lado, tá na desvantagem, o cantinho do castigo vai doer um pouco. 305 ali de conversão, conseguiu uns bons médios, tentou converter, o Danny cancelou ali para não tomar mais dano. Ótimo, bem conectado os chutes aí, tá sendo mais efetivo aí o Jax do momento, mas esse grab foi muito punido ali e não sofreu conversão, hein.
bem disputada agora, os dois numa trocação bem justa. E usou muito bem usado o seu Crush Bro. Conta aí pro Skyloco aí que fez um ótimo uso do seu Crush Bro. Vamos lá, faz frente. Não puniu, conseguiu acertar uns médios, deu um overhead. Novamente ali, smoketa no coco. Tentou ali um traz 3, tentou ali um slide ali da sombra. Magia. Entrou com os médios, a string tentou um confirme. O Danny usou o wide escape, acabou tomando um grab. Ótimo, antiaéreo de stand 1, fez a puxadinha. O crush blow aí da moqueta na fuça. Olha lá, se aproximando com cuidado. Os dois estão se respeitando muito. E estão fazendo boas conversões. Olha, ela conseguiu ali essa string do 2-1 seguido daquela voadora. Acabou encaixando muito bem. E entrou tudo, meu amigo. Entrou-lhe tudo de uma vez, rapaz. E ponto pro Danny. Ponto pro Danny novamente aí. E tá dando um trabalho com esse noob, hein? Isso é novidade. Pois é. Vamos ver o que eles vão fazer agora. Boa, agora... Skyloco, GG, mano. No, GG também pro Cacix, que eu esqueci de dar antes. Já tinha chamado logo o Skyloco. Uhum. Cara, eu fiquei com medo, quando eu fiz o pulo neutro ali, dele meter um Fatal Blow no wake up, velho. Tu não tem noção. Sim, eu também. Eu achei que ele ia fazer exatamente isso. Deixa eu ver aqui. Agora a gente vai botar o Vito, né? Deixa eu resetar o score. E vou jogar aqui o nome do Vito no score. E, cara, foi. Eu acho que ele jogou muito bem ali. É que tua pressão com o noob tá difícil de lidar, mano. Tá difícil de lidar tua pressão com o noob, viu? É uma novidade. Vamos lá, vamos ver. Só passando no chat aqui. Tem o New Show, né? Falando aí que o Skyloco é casca grossa, jogou bem mesmo. O Pablo Fortunato aparecendo também, salve, mano. Vamos nessa. Já mandei o convite aí pro Vito. Vito tá aí acompanhando a live? Alô, Wallace, seja bem-vindo, mano. O noob é um boneco bem, bem equilibrado, muito bom de se jogar. Inclusive é um boneco que o próprio Danny às vezes se incomoda, cara. É um char muito forte, né, no game, né, mano? Ah, já entrou o Vitão. Ih, ô Metal, caiu aí? Caí. Só chamar de novo. Só chamar caiu, de novo, peraí. Não tem problema não. Só chamar de novo. Peraí, eu vou chamar vocês dois de novo. Já tava até começando a luta, mas... Aham. Uhum. Demorou. Pronto, chamei aí vocês. Vamos lá. Combat League Ranked Set. É o Cacique. Eita. Cacique Keto Tora Grossa. O nome, dos caras é engenhoso. Deixa eu botar. Esses aí são criativos pra fazer nick, hein, cara? Demais, viu? Demais. Bom, já vou começar aqui. Vamos lá. Vamos lá, vamos ver essa próxima FT aí. O que que vai dar? Vamos ver se a TDG vai conseguir. Ih, caiu de novo, Metal. De novo? Ih, chegaram de novo. Eita. Pera aí. Rapaz. Deixa eu ver uma parada aqui. Pera aí que eu já resolvo.
Eu vou mandar de novo o convite, tá? Tá. Só que agora eu vou ter que... Eu vou abrir e fechar o game. Tá, então eu te deixei o convite aí, já que tu vai abrir e fechar, eu não aceito ainda. Eu vou esperar tu aceitar, que aí eu chamo o Vitor pra não começar a match antes, tá bom? Tá. Já vou aceitar abrindo o game já. É, rapaz. E vamos que vamos. Já no estilo Evo. Enquanto estamos abrindo o game. Vou até dar um ajuste num detalhe aqui. Vou deixar no modo janela para ver se ele para de dar esse crashzinho. Beleza. Ô Metal, qual é o que tá aparecendo para tu? É desync? É você sair do jogo? O que é o erro que tá não, dando? Simplesmente dá tela preta e trava. Eu não consigo entrar mais, tá ligado? Nossa. Sei. Então, vamos lá. Mas tá aparecendo a sala do RDP para você? Ranked set. Agora eu já tô entrando direto na partida. Eu não vou nem conseguir mexer nas opções, mas beleza. O importante é a gente já tá. Não perder tempo. Já até foi até bom. Tá show. Já põe um ausente aqui, tá uhum. Tudo certo. Pronto. Perfeito. Às vezes o servidor do MK tem essas cócegas. O ping até tá bom. Eu não sei quando o Vitor entrar, como é que vai ficar o ping, mas uhum. Aqui pra mim tá bom. Até porque, pô, tu mora 10 minutos de mim, cara. Tá 33 de ping. O Vitor também, ó, 33 pra mim. Tem esse detalhe, né, mano? A gente mora muito perto um do outro aqui. Tá, show. Deixa eu começar aqui a match. Tá, show de bola. Não caiu, beleza. Noob Saibot. Retro Kid. Tá aí, Metal? Tô sim. Tá, eu tava olhando aqui, mas aí agora não caiu. Uhum. Se cair, tu avisa. Pode dar um berro aqui no chat, tá? Beleza. Vamos lá que agora. Round one, fight. Começando a luta ali, Danny Góes versus o Vito. Se afastou, troca de magia, tentou o gatinho. Foi punido ali no traz 3 junto com o slide. Vamos lá. O slide de novo, pegou ele desprevenido. O Vito tentando se aproximar, tentou ali jogar o escudo ali, não achou nada. Usando muita movimentação, acabou entrando uma string, ele cancelou ali no seu wide escape, ficou negativo, pegou o Danny ali no seu command grab, muito bem utilizado. Ativou o solzinho ali, no chamito. Se aproximando com cuidado, tentou a espadada, não achou nada, conseguiu ali um D4. Deu uma boa string ali com giratória. Deu um... Conseguiu converter ali com um combo seguido de command grab, se afastando com muito cuidado, usando muito bem sua movimentação. O Danny fez uma boa punição ali, tentou um slide, tá aproveitando ali a sua distância. Ativou o solzinho, mas ficou negativo. O Danny conseguiu pegar ele, marcando seu primeiro ponto. Começando ali o Vito... Se aproximou com cuidado, tentou um D1, tomou-lhe um Flawless ali, muito inesperado, o menino é ninja. Ótimo tech, conseguiu ali uma string, mas não tinha convertido, conseguiu acertar ali agora um comandozinho grab. Pegou ali na string, afastou, tá levando pro canto, se afastou, não tá querendo botar pressão e apertar botão à toa, ele tá sendo muito cuidadoso. Conseguiu novamente ali causar um dano.
Ótimo grab, tá botando a pressão, tá dominando a partida por enquanto. O Danny contestou ali com o seu low e a sua voadora acabou encaixando, saiu ali do cantinho do perigo, tá tentando ali encontrar uma brecha na defesa do Vito, que tá sendo muito paciente e bem defensivo. Jogou o escudo, veio de gatinho, o Danny não puniu. Puniu, muito bem punida essa espada aí. E será que vai matar? Ou vai ficar na rabiola? Matou, meu irmão. Ponto pro Danny. Já vamos marcar aqui. Olha, o Kotal dele foi bem perigoso. Eu acho que ele jogou muito bem. Entendeu? E perdeu aí por um detalhe de punição aí, né? Acabou ficando negativo ali. E o Danny é uma pessoa que reage e não costuma perder oportunidade de punições. Vamos ver agora, né? Se ele vai manter o Kotal. Que não jogou mal, jogou bem de Kotal. Ou ele vai trocar por alguém aí, tentar uma estratégia diferente. Vamos ver o que o Vito vai aprontar pra nós aí. Pegou o Kotal ali, tá mexendo na variação. Vamos ver. Salve, Kate! Foi na punição ali. Foi na punição ali, dependendo ali do que ele fizesse ali, poderia ter sido diferente. A luta foi boa. E vamos que vamos. Round one, fight. Olha lá, começando. Veio de string. Acertou um D1, tentou. Olha, ótimo comando de grab do cinismo. Ali um daninho. Tentou ali um low duas vezes, três vezes, quatro vezes. Ia botar a espada. O Danny conseguiu reagir com muita velocidade. Troca de low. Usou ali o seu anti-magia. Tentou pegar a espada, mas foi acertada ali pelo frente 4 do Danny. O Danny tá botando pressão. Conseguiu contestar, muito bem contestado. Jogou-lhe a pizza. Olha lá. Botou o solzinho ali da alegria. Não conseguiu tirar proveito do sol. E o Danny fez uma boa conversão ali, igualando a vida para os dois lados. Magia, abaixou na hora certa o Kotal. Esse Kotal tá com uma reação muito firme. A pizza ali pode fazer a diferença. Deu um dano e tomou-lhe um Fatal Blow, meu amigo, na distância certeira. Rapaz, novamente por um detalhe o Danny conseguiu roubar a vantagem ali da pressão dele. Olha lá, começou de novo, o Vito defendendo. Não sai apertando o botão à toa, respeitando muito bem os turnos, agindo no momento certo. Tomou-lhe uma voadora. Veio de magia, tá defendendo. Sendo muito paciente. Foi pego ali na string, no meio da sua movimentação. Conseguiu uma voadora, tentou um comando de grab, não achou nada. Usou ali o anti-magia como cancela. Conseguiu uma string, jogou pro canto com a pizza, tentou um D2. Danny ali veio de F4. Jogou sombrinha. Pegou a magia e devolveu. Devolveu no escudo, né? Ótimos pokes aí. Tá tentando contestar a pressão do Danny, que acabou dando um bom confirme ali como punição. Acertou um slide inesperado. E ponto pro Danny novamente, dando um baita de um trabalho. Mesmo o Vito jogando com toda a sua paciência. E é uma novidade pra gente. A gente vê o Danny lutando de noob. Que todo mundo sabe aí que o main dele é a Kitana, né? Geralmente o Danny varia muito de Kitana aí. E o bonequite, o bonecão do jogo, nosso querido Leo Kremes. Vamos lá. Vito tá confiando aí no potencial do Kotal novamente, hein? Confiando, é a última vida. Vamos ver o que ele vai fazer. É bem diferenciado mesmo.
Um abraço aí pra galera aí que tá assistindo aí, né? Em breve teremos novidades offline aí. Vamos lá. Começou. Já botou o totem pra dar mais dano no Danny. Tentou ali uma stream. Veio de Hope. Foi punida ali na stream com magia. Defendeu. Tentou um overhead com pizza. Botou-lhe o totem de novo. Tomou-lhe uma voadora convertida ali numa boa string. O Danny tentou a puxadinha ali do traz um. Já afastou ali, dando um low. Conseguiu conectar uma string básica. Tá com o totem ativado, pode dar um daninho. Botou outro totem. Tentou jogar uma pizza. Botou outro totem. Ele quer marcar o Danny no dano. Se aproximou, botou-lhe uma string. Danny sendo muito cuidadoso, porque ele sabe que esse dano vai virar e pode acabar sendo bem prejudicial para ele. Já afastando com muito cuidado, conseguiu conectar uma voadora, tentou uma conversão, não acertou nada, tentou nenhum D4 ali. Tentou uma puxadinha, tá apertando os botão com muito cuidado. Acertou-lhe a pizza, malandro, que veio de crush e meteu-lhe a mão no round. Vamos ver. Botou-lhe o totem. O Danny tentou ali a magia, depois ali seguido de sombra, magia de novo, abusando da magia, tentou ali devolver, usou a sugadinha. Tomou-lhe uma boa de uma string de 295, repetiu de novo, converteu de novo, 333, botando uma pressão total nesse round. O Vitor respeitou, tomou-lhe um grab, tentou ali novamente ali um low. Tentou pegar magia ali, não fez nada, acabou tomando a magia. E ponto pro Danny, que empatou a matchup agora, hein? E vamos lá. O Vitor vindo com tudo aí com seu He-Man do Ceará, botando os totem no chão para tentar virar aí um dano no menino. Conseguiu acertar ali uma sombra low. Entrou-lhe um daninho ali de uma string básica, botou-lhe outro totem no chão. Usou o solzinho da alegria. Vamos lá. Conseguiu acertar uma string com trás frente. Voadora com conversão. Vai doer. Traz três, duas vezes. Conseguiu 2-1. E pegou na malandragem, pulando sem fazer nada e metendo uma string depois que acabou encaixando. E ponto pro Danny de novo, cara. O Vitor fez de tudo, foi com toda a sua paciência. Mas a pressão do Danny acabou pegando ele desprevenido. E ponto pro Danny novamente. GG, Vitão. O Kotal tá melhorando, hein, cara. Tô gostando de ver. Deixa eu ver aqui. Vamos botar aqui o nome aqui do nosso próximo amigo. Agora é o Jingle. Quando o Vitor sair aí, eu já convido ele. Uhum. Já vou colocar ele aqui no placar. Vamos lá, vou dar um reset no score. E vamos que vamos. Bora lá. Cadê o Jingle? Jingle, chegou o Jingle. Já convidei ele aqui. Luta bacana, cara. Eu gosto. Tô gostando do Kotal do Vito. Só precisa parar com algumas coisas ali, a espada no neutro. Eu não sei se ele tá tentando, achando que a pessoa vai pular e aí acaba fazendo negativo, né? Tá usando bastante os pokes do Kotal, que são bem fortes. Eu até esqueci ali de usar um pouco mais o médio do noob, porque senão ele vai ficar dando poke direto. Mas tá bem legal, cara, bem legal. Também gostei, achei bem sólido, bem defensivo ele, né? E bem cuidadoso ali o Kotal dele. É um Kotal bem perigoso, né, mano? É um Kotal bem, bem... bem experiente. É, o Jingle já tá aí. Vamos lá. Jingle botou ali o modo de seleção oculta, tá pipocando na tela, tá escolhendo, vixe, veio com o Homem do Gás. O Danny mantendo aí o Noob Saibot. É uma boa matchup. Opa, o que deu? Alguém caiu aqui. Foi o Jingle. Caiu. Vou convidar ele de novo. Sim. Permaneça aqui no modo espectador. Vamos lá.
Ele tá mandando aí pra tu. Tá te enviando aí. Eu tô mandando aqui, não sei se ele tá tendo algum. Se tá dando algum problema na hora que ele aceita. Uhum. Vamos ver agora. Enquanto eles estão ajustando ali a entrada da partida. Lembrando a galera aí do chat aí, ó. O que, que eu ia falar? Rapaz, até esqueci. Eu até dei até um branquinho agora. Deixa eu ver se eu consigo lembrar. É, então, não esquece de botar as redes aí da LF, né? Instagram, sim, YouTube. Sim. Eu tinha fixado. Depois que a gente. Depois que terminar aqui a live, mais pra frente, esse VOD aqui da Twitch vai ficar disponível lá no YouTube pra quem quiser ver, tá? Demorou. Você vai de Cabal. Ih, acho que ele caiu de novo. O ping dele tá um pouco alto aqui, cara. Tá 250. Não sei se a internet dele tá ruim. É, 250 é brabo. É quase o ping do Acre. Vamos lá. Tá tentando se conectar lá o Dingo lá diretamente de Outworld. Vamos ver. Ele vai ligar de novo o jogo. Vamos ver se. Sim, sim. Ah, o MK às vezes, né? Tem dessas aí. Bom, vamos lá. Vamos que vamos. Deixa eu ver aqui. Aqui tá certinho ainda. Vamos. Tô na manha. Ah, lembrei que eu ia comentar com a galera coisa básica. Coisa básica, básica, básica. Eu não sei se vocês estão ligados. Mas todo dia a gente tem live aqui, toda semana, live aqui no canal. Hoje a gente tá jogando MK com vocês aqui, fazendo essa FT maravilhosa aí, né? Essa batalha de times. Porém, a gente tem Street Fighter, a gente tem Tekken, Jagão faz Tekken. Geralmente, a gente tem o Ives que faz Dragon Ball, entendeu? E durante toda a semana a gente tá tendo uma programação aqui no canal, cada dia é um jogo diferente. Entendeu? E agora a gente vai ter os lançamentos aí também, né? Daqui a pouco a gente vai vir aí de Street Fighter 6, né? Uma hora a gente vai ter o Tekken 8 também, quando for lançado. Entendeu? Já procura sempre acompanhar a gente aí, que a gente, ó, toma na atividade total aí. E teremos novidade aí pra galera que gosta de trombar com a gente aí, colar com a gente no offline, hein? Vamos lá. Já começou de luta. Deixa eu dar aqui um pulo, magia. Os dois estão se estudando com muito cuidado ali. Até o Danny tá sendo cuidadoso dessa vez. Procurando não dar bobeira. Conseguiu ali um antiaéreo. Tá na trocação. Tentou ali. Uma string. Entrou uma boa conversão do Danny. Tentou ali uma giratória ali com 4. Não achou nada. O Danny conseguiu pontuar com uma diferença grande de vida. O Dingo tá se adaptando. Tá dando uma respirada. Vai tentar agora contestar e pontuar essa em cima do Danny aí. Pra deixar tudo igual. Vamos ver se ele consegue. Controlei a magia. Tomou um D2 de antiaéreo. O Danny conseguiu ali entrar com frente 4. Conseguiu conectar o trás frente. Tá botando pressão. Dingon tá esperando, tá respeitando o turno. Tentou contestar agora com uma string. Deu um passinho pra trás, tentou uma segunda string. Defendendo ali. Não tá apertando à toa. Tá sendo paciente. Acabou pegando ali a string do 1-1 do Danny. Novamente. Nesse round. O Jingle
tentou uma adaptação, mas não conseguiu se achar. Vamos ver se ele vai conseguir um comeback aí, né? Tentar buscar um ponto. Deixa eu botar aqui o pontinho do Danny aqui. O Danny, né? Um. E vamos ver agora se ele vai trocar ou ele vai manter o Cabal tentando uma gameplay diferente aí pra tentar tirar o Danny aí da pressão, né? Noob Saibot. Noob Saibot. Pegou-lhe um noob também. Teremos uma Mirror Match. Muito bom. A primeira Mirror Match, né? Da FT. Vamos ver o que vai dar aí. Bem interessante. Agora eu quero ver. Vamos ver o que vai vir por aí. Olha lá. Já carregou, já começou. Os dois estão prontos. Dingo se afastou. Tentou uma puxadinha. Tá mantendo distância. Tentou ali uma puxada de novo com muita calma. Defendeu ali a voadora ali com o string. Conseguiu ali contestar no 1. Pegou ele na puxada, confirmou no teleporte. Jogou pra longe, não quis fazer nada muito mirabolante. Tomou ele ali um slowzinho. Novamente a sombra low. Jingle tá defendendo, não tá se importando. Tentou ali uma string, depois uma puxada, tomou ali um slide. Sendo muito cuidadoso, o Dingo tentou ali um D4, conseguiu conectar uma string. O Danny tinha cancelado ali, para não tomar mais dano. Uma string completa ali, cancelando ali no slide, ali muito bem encaixado ali do Dingo, mesmo não tendo conectado. Conseguiu conectar um slide agora, dando um dano. O Danny Goss tomou-lhe ali a string, que não veio com confirme. Jingle tá sendo paciente, não tá se aproximando à toa, tá jogando de igual pra igual. Tá usando uma gameplay e tá sendo eficiente de qualquer maneira. Tentou ali um D2. Descubra está ativado, tentou ali por pouco. Por pouco que não pega no frame da armadura. Foi ponto pro Danny. O Jingle tá jogando com muita paciência, tentando buscar e contestar ali. O Noob Saibot também foi levado pro canto, tá defendendo, respeitou o turno. Tentou contestar ali no low, conseguiu encaixar uma string ali. Tentou converter, o Danny tinha cancelado. Veio de trás frente, olha o slide. Ótimo, stand 1, puniu. Fez uma conversão de 287. O Jingle continua na trocação. Não deu um confirme. Tentou ali o D4. Tentou a puxada, tomou-lhe um slide. Jingle tá sendo paciente, não tá se importando, tá jogando com muita calma. E acabou conectando uma voadora seguida de string por parte do Danny, marcando aí o seu segundo ponto. O Vito tem a chance de contestar, de tentar pontuar também e buscar aí uma vitória. Vamos ver se ele vai manter o noob ou uma terceira estratégia. Vamos ver. Vamos ver o que ele vai fazer. Os dois jogadores já entraram no menu. O Danny é obrigado a manter. O Jingle novamente confia no Cabal para tentar aí buscar um resultado melhor. Vamos lá. Os dois já vão começar. Essa matchup aí, eu acho boa. Boa pro Cabal. Pro noob, eu não acho tanto. Mas depende de quem está jogando. Vamos lá. Tentou uma puxada seguida de slide ali, de giratórias também. Conseguiu conectar ali uma string. Tá contestando bem. Tá na trocação, conseguiu uma magia aérea ali, bonita ali, um bom uso do gás. Ficou ali o 2-2, troca de D1, a string do 1-1 pegou, magia, pegou a magia aérea, tentou ali o frente 2.
afastou o Danny ali com trás dois ali. Acabou tomando um slidezinho, foi afastado. Tomou ali agora uma giratória. Muito bom esse grab do cinismo. Tentou uma rasteira ali que não pegou. Passou despercebido. Não puniu o Danny. Encaixou ali um crush blow, marcando o primeiro ponto do Danny. Porém, a luta foi muito, muito disputada, muito boa. Eu vejo chances aí do Jingle tentar pontuar e tentar complicar as coisas pro Danny aí. Danny continua botando sua pressão total. Acertou ali o seu antiaéreo, fez uma boa conversão para não perder a oportunidade. Jingle tá respeitando, mas acabou soltando ali por um deslize ali o seu botão. Entrou ali 285 ali de dano. O Danny puxou, confirmou no slide e acabou punindo de novo no frente 2. E foi isso, rapaz. Matou-lhe. E continuou no fatality. Deixa eu botar aqui o ponto do menino. E eu acho que é isso, né? O Danny nos livrou do sufoco? Eu acho que o Danny nos livrou. Rapaziada, esse Noob Saibot aí eu não esperava, hein? Eu não esperava esse Noob. Esse Noob aí foi novidade e chegou marcando o território. Chegou pra marcar. Rapaziada, o bagulho é... Não é brinquedo, não. Rapadura é mole. Mas não é brinquedo, não. Deixa eu botar aqui um som. Deixa eu ver. Não sei se o Danny tá tentando falar ali e de repente o microfone dele deu alguma coisa. Ou se ele tá concentrado. Deixa eu ver. Deixa eu avaliar aqui. Pois é, rapaz. E acho que é isso, né? Se eu não me engano, acho que tá feito aí o... A FT, eu acho que já se encerrou. Deixa eu dar uma olhada aqui no chat aqui. Galera aqui comentando aqui na vibe. Beleza. Danny tá tentando ajustar o Discord. Enquanto isso, eu vou deixar aqui nessa tela. A gente vai deixando um somzinho instrumental rolando. Pois é, rapaz, o negócio foi embaçado ali, que esse Noob Saibot veio pra marcar território mesmo e acabou salvando a gente aí. Hoje eu também não consegui desempenhar muito bem ali o... Metal? É. Oi, pode falar. Sim. Nossa, tem horas que eu tava dando um zoeira no Discord, tipo, Para nada, aí tem que sair do game e arrumar. Mano, GG, cara, foram ótimas partidas aí com o pessoal da TDG. Já era um 5 versus 5 que tinha tempo que eu queria fazer, né? Eu vinha falando com o pessoal, já ia passando semanas. E hoje deu pra fazer. Eu quero agradecer aí a todo mundo que apareceu da TDG, né? O Vito, o Esquiloco, o Cassix, o Jingle e também o... Nossa, eu até esqueci o nome. O Lucon, todo mundo que jogou. É, eu queria dar uma oportunidade pra vocês, né? Porque... Eu tô vendo poucos times, cara, aparecer no MK11 aqui na Steam, né? O time com mais jogadores é da Roubaturno, do Ganso, que tá aí no chat. E eu também tô procurando trazer mais gente pra LF, o Metal também. E ver mais uma equipe aparecendo aí na Steam, mesmo com o jogo 4 anos depois de lançar. É muito bom. Agradecer também todo mundo da LF que participou. O Wave Iron, que tava um tempo aí sem jogar, mas... conseguiu voltar hoje, a Dessa, o Léo Bispo, que fez a sua estreia. Teve um problema lá do mouse, mas acontece, vai ter outras chances aqui para ele jogar RDP, jogar FT, jogar outros confrontos com times. É, você também, Metal. Infelizmente o Dejó não conseguiu vir, mas ele também é um cara que joga bem legal MK, tem uma Jack boa. É, foram boas partidas e no fim acho que todo mundo sai ganhando, cara. Eles que tiveram a oportunidade, a gente aqui também de estar promovendo isso. Foi o nosso primeiro 5 vs 5, né? Nosso primeiro confronto de game. Primeiro confronto. Aqui no canal, porque a gente já tinha feito um 5 vs 5 com a RT, né? Que a RT ganhou. Uhum.
E é isso, Metal. Quero agradecer. Eu acho que foi a live que a gente mais teve espectador, cara. Eu vi bater 26, mais ou menos, 27, pico. Muito bom. Então, todo mundo, até os 12 que estão até agora, quero agradecer todo mundo. E é isso, gente. E aí, Metal, você quer encerrar já? Quer, que a gente, quer jogar umas versus comigo? O que, que você quer? Eu quero ver se a galera do chat tá afim de jogar um pouquinho de RDP aí, mais uma meia horinha, se for o caso. O que vocês acham? Vocês estão afim de uma RDP? É, o Vitor chamou aqui pra jogar no Versus, entendeu? Qualquer coisa, a gente faz uma RDP. Eu não vou ficar muito tempo. Uhum. Deixa eu sair, mas qualquer coisa, até onde tu quiser ir, cara. Aham. Uhum. Faz um RDP aí, a gente tenta jogar com eles aí. Mais um pouquinho. Tá, eu tô ligando aqui o game. E é isso aí, nossa, foi bem legal. E só pra avisar o pessoal, né, a gente vai aos poucos, né, praticamente toda semana a gente tá fazendo live de Imortal aqui, a gente vai trazer mais coisa, vai trazer outros confrontos, 5 versus 5, 3 versus 3, seja com times fechados, como é o caso da TDG, ou também a gente pode fazer time fictício, vai trazer mais FT, FT 5, 7, 10, a gente já fez uma FT feminina aqui da Laura com a Diaba e depois jogando comigo. Então, é isso, Metal. A gente tá sempre pensando em coisas novas pra agitar o MK11, agitar aqui o nosso canal e vocês aproveitarem, viu? Uhum. Pode... Eu te mandei o convite, abri. É, o Olebar falou que cola também. Acho que ele tá se referindo ao RDP. Eu vou convidar aqui o Vitor e o Olebar pra jogar. Demorou. O Lost Shadow também tá no jogo. Se ele quiser jogar agora... Sim, sim. Vou mandar o um convite aqui pro povo. Uhum. Por enquanto eu deixo no ausente. Depois que a galera aceitar, eu tiro. Tá, eu vou mandar pro Olebar também. Ele tá aqui online na Steam. E vamos nessa. Pô, eu inclusive... Você falou do noob, né, o Metal Divine. Eu comecei a treinar um pouquinho ele, né? Essa variação, cara, eu tô... Pra falar a verdade, eu tô testando. Porque todo mundo joga com noob com o teleporte, né? Que comba, a foice e o slide. Ou às vezes tira a foice e coloca o projétil, né? Aquele projétil rápido que eu uso. Sim. Então, cara, eu tô testando o projétil, a foice e o slide. Por quê? Nem sempre você vai conseguir combar no teleporte, entendeu? Porque o noob, ele tem dois golpes, o 2-1-2 e o frente 2-2-1, que você consegue combar com a foice, né? Então, e o projétil, ele ajuda em muitas matchups que o noob vai perdendo o zone no full screen. Então, é uma opção que eu tô tentando, dá pra tu tentar uns mix-ups também na distância e ficar safe. É uma opção que eu tô testando pra ter um boneco de espaçamento, que a maioria dos meus bonecos são de pressão. Pra ter essa opção no espaçamento e ver se essa variação realmente dá jogo, entendeu? Uhum. Mas eu quero aproveitar, inclusive, que o Olebar tá aí no chat. O Olebar é um cara que, pra mim, acho que tem um... Talvez o noob mais forte aqui entre os brasileiros na Steam, né? Joga muito bem de noob. Quero perguntar o que ele achou e o que ele vai achar dessa match aqui também, né? Entre eu e o Lost Shadow. Aí, entrou errado. Olha lá. Bom, tá disputadinho dessa brincadeira aí. Vamos ver. Sei. Conseguiu conectar um string. Olha a conversão que... bonita. Ia ser ali que não pegou, hein? Não tem por que, cara. Toca de D1. Pede string. Dá puxadinha. Olha só esse traz 3 seguido de magia, hein? Life lead tudo igual. Pegou ali no frame do Fatal Blow. Vamos
Ó, entrou mais gente aí, vem. Entrou o pessoal da TDG, o K6, Vitor, Hellfire. Eu tinha mandado é o pós-metal. É o pós. Eu tinha mandado pra uma galera também. Deixa eu até ver aqui. Olha lá, conseguiu uma pressãozinha ali. Tentou, encaixou uma voadora, mas não converteu. Veio de slide, tentou ali de novo ali com frente 2. Foi punido no traz 1, encaixou um crush blow. Lost Shadow tomando cuidado, está com o descubra ativado. Tentou ali uma voadora. D1, D4, tentou ali uma string, usou interação, saiu da distância. Novamente defendendo com muito cuidado. Tentou ali um trás 3 ali seguido de slide. D1, D1, D4, para trás 3. Fez uma string seguida ali de slide, mas ficou negativo e foi punido. Aponto pro Denizinho. Mantendo seu noob aí. Da FT anterior. Save Cat. Brad Pitt da LF. Seja bem-vindo aí, mano. Vamos ver quem vai ser agora na roletinha. Vamos ver quem é agora. Caraca, já fechou a sala, mano. Fechou a sala, os caras... Acho que é por isso que o Olebar não conseguiu entrar, ó. Entrou o Hellfire, o Vito, o K6, o Lucon, o Sapo Príncipe. Também outra novidade aqui. O Shadow e você, Metal. Demorou. Mas saindo alguém... Você tem o Olebar na Steam ou Metal? Eu acho que tenho. Saindo alguém, depois eu puxo saindo ele. Saindo alguém, tu entra, tu chama ele. Sim. É, o Ganso falou aí no chat pra testar a planada da Kitana, né? Eu tô testando, Ganso. Eu tô testando a variação com a planada e com o overhead pra ver se vale a pena. Eu vou ver até se eu coloco aqui no RDP pra ver depois. Mas tô testando ainda, tem coisa que ainda não tá fresca na cabeça, tem que variar um pouco mais o tempo do jump e tudo. Mas tô testando sim. Olha lá, veio de voadora. Ele tentou ali um D4. Puniu ali na string ali com seguido de slide. Ela ativou o brilho. Foi punido ali com o aéreo. Ótimo, D2. Tentou ali um frente 2, não achou nada e ficou safe. Dani puniu a string dela, fez a puxadinha, confirmou na sombra, tentou ali um grab, mas tomou um tech. Pulou duas vezes, tomou ali um antiaéreo de giratória. Dani fez um flawless em cima ali do F2 e acabou fazendo uma punição. Vamos lá, afastou. O pai tentou pular de novo, foi punido no antiaéreo. Fez uma conversão de 317, ótimo teleporte, ótimo D2. Tentou ali um traz 1 ali que não pegou. Traz 3, magia. Ótimo spring do F2 ali e acabou infando. A borboleta deixou ela negativa, ela tomou uma punição. Ele encaixou em seguida ali string em cima de string e acabou pontuando. Ponto pro Denizinho, vamos ver quem vai vir na roleta agora. Agora é o Vito. E o noob tá aqui, tá? O bicho tá afiado. Andou pegando umas aulas com o Lavender, mano? Cara, eu já joguei offline com o Lavender. O bicho joga bastante, mano. Nossa. O bicho é muito. Ele joga muito. Se vocês acham que o Dani tá dando trabalho com o noob Cyber, eu tive que vocês não viram o Lavender ainda, viu? Exatamente, velho. Ele joga muito. Isso porque o moleque tem 18 anos, cara. O maluco tem futuro, hein? O Lavender. O noob dele é tão forte que ele não usa nem o controle. O boneco joga sozinho. Exatamente. E tal, Gus, tu falou aí do overhead. Mano, assim, eu já tentei jogar só com sem ele, cara. Mas sei lá, eu sinto, cara, que o meu jogo funciona melhor com ele, entendeu? Por isso que eu mantenho. Que nem eu acho que eu já até te falei, cara. Eu troco de boneco, mas variação da Kitana. Eu tô testando essa com planador e com over, porque pra manter esse jogo de mudar o botão de resposta, né, cara? Eu consigo responder com poke, com grab, com overhead, tentar fazer ali um stagger, entendeu? Pra manter isso daí, sabe? Tem uma forma a mais de quebrar a defesa e o planador, né? Principalmente contra boneco pula-pula, vai funcionar bastante. E alguns que tiver dificuldade pra punir. Mas tô testando ainda, não tá tão fresco.
Pois é, vê ali, botando umas magias ali com seu arco e flecha. Dani conseguiu atingir ali um stand 1. Trocou de lado, passou ali a machadinha. E vamos que vamos. Dar um select aqui, deixar um somzinho rolando de fundo, que agora é aquela RDP casual. Consegui dar uma puxadinha, dei a magia pra confirmar, tentou ele conectar na voadora. Veio de string. Vito tá esperando o momento certo pra tentar contestar isso daí, essa pressão. Tentou contestar no pulo, não achou nada. E veio um low. Vamos lá. Primeiro round aí pro Danny. O Vito tá no canto. Chegou de string, tentou fazer ali um traz frente da bolinha. Magia. Se afastou. Magia de novo. Tomou ali uma voadora. Veio uma string, não teve conversão. Troca ali de neutros. Encaixou um bom D2 ali como punição. Conseguiu aí a string do 2-1. E finalizou a string na puxada. O Vito ficou um pouquinho perdido. E ponto pro noob aí que tá estourando geral. Vamos lá, e a roleta vai girando. Cara, esse slide do noob é muito apelão, velho. Eu acho que, pra mim, cara, ele ou tinha que ter menos pushback, ou você poder dar flawless block no segundo hit, porque é só tu fazer, cara. Tu faz, gasta barra, reseta o neutro, que nem Fudim, que nem a Cetrion. Ele fica menos 8, né? Então, assim, não, tu não consegue ali abusar de zone e tal. Mas, mano, é um negócio que é só tu fazer, cara. Por isso que eu acho que o noob não pode ficar sem o slide. E a ponta da foice acrescenta muito no jogo dele. Você vê, eu dou um antiaéreo, cara, é 30% garantido de dano. O Olebola, eu acho que eu não tenho ele aqui não, hein. Ó, apareceu aí o Gustavo Hops. E aí, mano, beleza? Base 2Z também. Salve, mano. Boa. Eu não tenho Olebola, depois eu tenta me adicionar aí Olebola. Daqui a pouco eu te passo o número aí. Na verdade, eu já vou tentar te passar agora. O número de... O meu número de amigo da Steam. Vamos lá, vamos ver o que que dá. Nossa, olha esse antiaéreo, cara. Meu Deus. Vamos lá, deixa eu ver. Olha o Azabre. Vou colocar no chat aí, Olebola, pra você me adicionar, tá? Mas quem quiser participar da RDP, pode adicionar na Steam aí. Caraca, pensei que dava pra punir. Tá. Boa. Aí. Aí não. E esse Jax aí, foi... Foi o jogador que mais teve destaque aí, né? Mais contundente aí na FT aí do pessoal do time da TDG. Foi o Kha'Zix. Vai lá, Kha'Zix ali, sendo cuidadoso com o seu Jax. Acabou tomando um slide ali. Tentou ali uma string, tentou ali um trás frente, foi punido ali, cancelou, bem cancelado. Tentou os seus médios. Um pouco de D1, tentou ali um overhead. Um overhead seguido de trás frente e trocação de poke, sendo muito cuidadoso. Nossa, conseguiu contestar ali com trás frente, tentou ali, tá a moqueta no chão. Não. Olha lá. Tentou uma conversão com voadora que não pegou. Low, overhead. Trás frente, foi punida ali com uma sequência básica de magia. Entrou ali um slide no final. Esse aí é o modo Azabre, só tá um pancada do Jax no neutro. Isso aí é pior que slide, cara. Rapaz. O Metal, tá com coisa de FT3 aqui na imagem da live, se tu conseguir tirar, sim. Mano. Consigo sim. Tinha visto. É, o Lost Shadow falou que o B3 slide é 20%. Realmente, mano, é um negócio muito forte, e inclusive pra chip damage, né, 20%... On hit, e na defesa eu não sei quanto que tira, mas deve ser uns 6, 7 por aí. Cara, temos uma galera. E fica numa situação que é favorável pro noob, ainda mais que eu tô com esse projétil, entendeu? Então, outros personagens vão ter menos vantagem no zone.
Noob Saibot. Robocop. Robocop, Roboduro. Vamos ver o que ele vai fazer aí. Pedido de amizade do Olebola, já vou aceitar já, ó. Retro King. Vamos lá. Vamos que vamos. Eu já puxo o menino aqui pra nossa FT. Pronto, já chamo ele pra cá. Cadê o Olebola? Deixa eu tentar achar ele na lista agora. É, saiu um pessoal aí, né? Tem quantas? Duas vagas na RDP sobrando. Round 1, fight! Ah, soltei. Tem muita gente online aqui, tô tentando... Achei ele, achei o garoto. Só aceitar aí o convite aí, Olebola. Lost Shadow também mandou. Já vou aceitar. É já. Ouch. Esquerda o Crushing Blow. Já vou convidar o Lost também pra FT aqui. Eu acho que tem vaga. Vamos achar o Lost. Ele já tá no game, já tá convidado. Nossa, defendeu bem 50. E o Robocop tá dando um pouquinho de trabalho aí pro Danny, tentando ali a linha C-String dele um D1. Danny tentou ali um F4 ali, veio de string. Robocop afastando ele ali, dá-lhe pistola, dá-lhe bala. Piu-piu. Tomou-lhe uma stringzinha ali no meio da movimentação. Deu um bom trabalho, mas o Danny pontuou o primeiro round, vamos ver. O Procon tá sendo muito cuidadoso. Usou ali o seu zone. Zoneando bem, se aproximou ali. Tentou acertar uma string da joelhada. Acabou caindo num grab, inesperadamente. Dando um tiro pro alto ali para tentar fazer um antiaéreo. Talvez tenha sido sem querer, por input. Tentou ali o... 2-1 ali, cancelando no slide. O cão se afastando a meia distância, dando uma zoneada. Ah, tentou ali um overhead que não pegou. Ótimo D3. De Flawless conseguiu ali uma boa string que deu um daninho básico. Se afastando na maior paciência. Dando aquela zoneada básica do Robocop, brincando de Call of Duty. Conseguiu um D3. Não pegou o Danny na punição. Afastou ele ali na bazuca. Pistola. Dá de tiro. Tentou se aproximar. Veio aí uma giratória do nada. Uma conversão. Essa droga. Muito boa. Ótimo D2 ali. Conseguiu encaixar o último hit da string. Pegou ele no grab do cinismo. Deixou tudo igual. E o Fatal Blow parou o tempo, meus amigos, e vai ganhar no Fatal Blow. O Lucão, por muito pouco, não leva esse round, hein? Muito pouco ele leva esse round. É, ali eu levantei porque... Eu levantei do Fatal Blow, né? Porque assim, tava acabando o tempo e não ia dar pra aproximar, cara. Só se fizesse isso ou um teleporte. E mesmo se ele fizesse o zone, podia aproveitar o armor do Fatal Blow, né? Então... Era meio que a única opção que eu tinha ali, cara. Era o isso ou o teleporte mesmo. Sim, sim. Muito louco. Por pouco que o Lucon não tirou o Danny aí jogando ele pra debaixo da fila. Jogou muito bem de Robocop, viu? Vamos lá. Tá pro príncipe. Tá pensativo, menino. Vamos ver quem que vai pegar uma Jess Cage. Boa. É, o Sapo faz tempo que eu não jogo com ele, né? Eu já tenho ele na Steam há um bom tempo. Vamos ver. Vamos e Cass também faz tempo que eu não enfrento, cara. A Cass é uma boneca que eu gosto, sabia, Metal? Ela também, Ela tem uns recursos bons, né? Tem médio de 9, tem antiaéreo bom.
Tem o Zone bom ali com o tirinho. E ele tá sem o tirinho, cara, agora que eu vi. Diferente, hein? Vamos ver. Lá veio de voadora. Conseguiu um grab. Já afastou, veio com uma string, ele defendeu. Deve tirar alto. Dani tentou pegar por baixo. Veio com uma string. Defendeu o slide. Respondeu no grab. Cancelou ali o tiro das pistolas carregadas. Acabou. Tomando uma boa conversão ali por conta de um antiaéreo. Essa string deixou ele ali com um golpe alto ali. Vulnerável. Tocou de lado. Tentou ali uma rasteira. Entrou a string do Danny. Conversão básica. Nossa, esse overhead, cara. Na pontinha do dedão do pé entrou o Fatal Blow da Case. E vai deixar o life lead provavelmente igual, hein? Boa. Conseguiu acertar ali uma magia ali de encostado. Round 2, fight. Olha lá, D4, pistola. Deixa eu ler aqui, alguém andou falando no chat, aproveito para ler que eu não tô lutando. Gustavo, seja bem-vindo, Gustavo. E vamos que vamos. Magia. Trocou de lado com a pistola, foi punido. Encaixou um monte aéreo de giratória, ele deu pistola alta. Tentou ele ali, um chutinho ali. Dois tiros. Se aproximou dando o pulo das pistolas. Conectou a sua string ali do F2 ali, seguido de slide. O Prince foi punido ali com o string 1, tentou uma conversão. Tentou um low ali, foi punido novamente ali, depois do mortal. Tentou uns tiros altos. O Danny tá minando ele aos pouquinhos, tentando se aproximar, tentando uma string que não pegou. Magia bem dada, ótima magia. Magia de novo. Trocou de lado. Novamente ali. Deu um mortal das pistolinhas. Deu de novo, dali tiro. Se aproximando com muito cuidado, com muita paciência, o Danny esperando para reagir. Esse D4 aí com o mortal deixou ela negativa, o Danny puniu. E ponto pro Danny. É, ali na verdade ele fez o B1 e B1-3 da Cass, né? É um golpe launcher, só que é menos 11, se eu não tô enganado, então... Eu podia até ter punido melhor ali, que eu não tava fresco na cabeça, mas podia ter punido com 2-1-2 e combo. Mas... É bem negativo mesmo. Noob Cyborg. Agora é o Lost, vamos ver se ele vai pegar. Bonecão de gelo. É uma boa matchup. Apesar que eu acho que é mais vantagem pro noob do que pro Sub-Zero. Acho o noob muito bom pra punir Sub-Zero. Porém... É, o médio do noob dá uma ajuda e espaçamento também. É um da counter picks do sub. Porém é um boneco muito completo, né? Sub-Zero é um dos bonecos mais completos do jogo. Vamos ver o que ele consegue extrair daí. Conseguiu ali uma boa conexão ali com traz um. Confirmou no slide. Tentou ali uma pesada ali do F4. O Danny revidou ali na sua string com magia. Acabou tomando um grabzinho. Tentou um low. Uma voadora vazia que foi punida ali. Nossa, aí é triste. Conseguiu acertar ali um gancho e entrou com um overhead ali. Seguido de magia. Tendo paciente. Ele podia ter punido ali. D4. Ele ia dar um traz dois ali que não pegou. Tomei. A magia pegou e vai vir uma conversão certeira. Boa.
Mesmo usando o cancel, acabou tomando o slidezinho de final. Com aquela velocidade da luz. E foi ponto aí pro Lost Shadow, que tá tentando botar pressão e tirar o Johnny da jogada. Ele tentou ali um traz um, tentou numa string. Lost Shadow muito paciente, congelou ali de novo. Não perdeu. Dando um bom dano. D4, a troca ali de golpes lows no neutro, muito bonita. Tem a conversão básica aí do noob. Lost Shadow tentou uma magia ali, comum, sem amplificar. Ótimo D2. Foi punido no antiaéreo também. D4. Seguindo ali o traz um. D4. Voadora com overhead sem confirme, D4. Meu Deus. Tentou punir ali no passinho do backdash do cinismo ali. Voadora com um 2. Não quer ficar unsafe. Conseguiu. Ah, merda, cara. Encaixou o 50-50 do Picolé. E confirmou no Fatal Blow. E tirou o Danny da rodinha, mano. Ah, boa, tirou... gente. Tava precisando já. É, acho que é do... Como é que é o nome do guitarrista? Pô, ele toca Desert Rose. Esqueci o nome do bicho. Ele faz parte lá do G3, né? É, tem. Isso. Esse. Acho que é o Eric Johnson, mano. É o Eric Johnson, tá tocando aí de instrumental. Instrumentalzinho pra dar uma... Uma quebrada de gelo. Pá. Sua vez, Metalzinho. Vamos jogar com o bonequicho. Eric Johnson é massa. Eric Johnson. Todo guitarrista que toca no G3 é bom, mano. É live musical agora, brother. Curto. Game com música. Curto sim. Round one, fight. Tá lá, vamos ver. Bom, vamos dar uma narrada, né? Entrando aí o Rain e o Gelado, como muita gente diz. Já entra ali com o antiaéreo, seguido de chute agora, bem negativo o Metal, mas fez. D4, seguido de projétil. Ah, agora veio o Saboroso. Bom, dash pra frente com golpe foi, mas agora vem o overhead seguido de Ice Ball do Sub-Zero. Grab pra trás, já tá aí na vantagem de vida o Lost Shadow. Metal fazendo D2 ali no desespero. D4 por parte do Sub-Zero. Vem agora o kick seguido de D2, quebrou o Lost Shadow. Faz ali um 3-4 U, Metal Divine. Bem, agora com um pouco de 6 para parar a pressão. Os dois vão entrar na zona de Fatal Blow. Bom grab agora por parte do Metal Divine. Escapou ali do último hit. Vem agora com o overhead. Teve a punição, não conseguiu converter bem. Acho que errou ali o tempo o Metal Divine. E com isso o Lost Shadow pega no If Punish. Põe o primeiro round na conta. Vamos para a segunda partida, os dois gastando barra no zone. Vem agora no If Punish, seguido de Crushing Blow, Metal Divine. Frente 3 do Rain, vai fazendo projétil. Fez de novo, não chegou, puniu ali, mas não como podia o Lost Shadow. Faz agora o grab para trás. Vem agora com slide de 11 frames do neutro com o Crushing Blow. 32% seguido de um... vindo de uma bala, cara. Um tiro que você não nem sabe quando é que vai vir. Vai fazendo aí o zone e o Metal Divine, faz agora a aproximação, já gastou o Crushing Blow. Faz ali o cancel, ali ficou negativo, não sei se tentou botar um Mind Game. Escapou bem do cima 3 o Lost Shadow, faz o combo. Vem pra cima agora, faz o overhead, tinha barra, não conseguiu converter, vai levar a luta se não errar. Converte, faz o simples e segue vivo na RDP o Lost Shadow, entrou muito bem agora, né, Metal? Muito bom. Vamos lá, o próximo da rodinha é o Hellfire.
pegar um suquinho de laranja e já volto. Noob Saibot, Sub-Zero. É, o Hellfire pegou o noob também. Será que é o boneco do dia, ô Metal? É, o Metal me deixou no vácuo agora. Pra variar. Round 1, fight! Já vem ali com um combo, faz o reset, tirou aí 28% com esse combo seguido de reset. Entrega o turno agora, tá menos 7, boa punição com o D1 ali de 6 frames e vai punir agora. Prefiro não gastar o D2, faz o Rising Ice, vem muito bem no round agora o Lost Shadow. Bom anti-aéreo, não converteu com, não conectou ali o slide. Bom, agora um 2 seguido de Ice Ball e vai matar com combo simples. Lost Shadow levando o primeiro round. Já voltou, Metalzinho? Sim, acabei de chegar. É, então segue a luta aí. Hellfire tentando aproximar no pulo, bom antiaéreo do Lost Shadow. Achou que ele ia quebrar. Tentou o Crushing Blow duas vezes, não converteu o Shadow. Tá com Corner, mas sai bem o Lost Shadow. Não conseguiu a conversão. Vem ali com o Lowzinho. Agora low por parte do Hellfire. Ah, tentou antiaéreo de D2, acabou whiffando. Bom slide, não sei se foi na leitura ou se foi no susto do Hellfire, mas já vem com slide antiaéreo com Ice Ball agora do Lost Shadow. Tá tentando pegar um Armor Break e o Hellfire não quebra. Vem agora bem com o Jump 1, seguido agora de ficou punível com teleporte. Vem a conversão do Sub-Zero, Ice Ball EX, Fatal Ball. E aí, Metal, você tem 44, praticamente 44%, né, cara? Sem poder quebrar. É impressionante. Muito bom, muito bom. Bem disputado. Mas o Sub-Zero tá levando a boa já. E vai girar a roletinha de novo aqui. Agora é o Olebola. Olebola é bom, Olebola é forte, hein? Luta boa, hein? Vamos lá, dar nota 10 aqui pro menino do picolé. E vamos que vamos. Saiu uma luta que eu quero ver. Sub-Zero, Noob Saibot. Não sei se tu tá concentrado aí ou se deu algum bagulho aí no microfone. Não, eu tô aqui, meu querido. Beleza. Tô aqui, eu tava mandando umas mensagens. Bom, vamos ver o Olebar agora. Cara, ó, ele vai usar a variação que eu já tô usando, hein, Metal. Vamos ver. É a ponta de foice, slide e a Spirit Ball. Vamos ver, cara, que o Olebar é uma referência quando o assunto é Noob Saibot. Joga com uma paciência impressionante. O Olebar não usava um nick de Olebola, uma parada assim? Ele usou aos tempos, mas o nick dele mesmo é esse aí, Olebar. Vamos ver aí. Olha esse Flawless Block, meu amigo. Esse Flawless aí... Até o Ed Boon acreditou. Aí ele já fez o pedido pro Ed Boon, ó. Behan vivo no MK12. Bom espaçamento agora do Lost Shadow. 21% no combo. Vai fazendo ali a movimentação. Bom frente 4 agora do Lost Shadow. Escapando do Ice Ball. Pulo. Reseta o neutro. Turno agora é do Sub-Zero. Grab pra trás. Tá ali a um combo praticamente de matar o Lost Shadow. Vamos ver. Entendo o trade. Faz Ice Ball EX. Agora entrou o slide do noob. Tá apertando um pouquinho mais o Olebar. Tentando fazer flash block. Vem o overhead que salga todo mundo. E o primeiro round é do Lost Shadow, Metal. Pois é. E muito bem encaixado esse overhead aí. E que vem na velocidade da luz. É, tentou agora ali pegar no F-Punish, mas acabou tomando. Faz ali o 2-1, seguido agora de D4. Fica safe o noob. Frente 2-2, slide. Bom grab agora vindo do Olebar. Já tá quase ali com meia vida. E fez o slide. Vem agora na punição. Fez ali o teleporte.
Deu um por parte do Sub-Zero, outro grab pra trás. Tentou overhead, boa reação do Olebar. Se trabalhar bem agora, mata. Vai tentar ali o reset. Faz o jump, tá no chip damage e leva o Olebar com paciência. Finalizando com B2. Tudo empatado, Metal. Assim que eu quero ver. Tenta Ice Balls, abaixa bem o Olebar. Vão fazendo um jogo ali de neutro. Os dois se estudando. Overhead veio. Acho que o Olebar tava tentando dar um flat block no B1. E vem com slide de crushing blow 41%, meu amigo. Que boneco! Vão se estudando no espaçamento. Aproxima bem o Olebar. Vem no combo. Puxa. Vai tentar o reset. Boa movimentação agora com o grab. Tirando aí 41% com reset. Vem agora com slide. Mais 16 na conta. Tenta esse ball. O Lost Shadow gasta a barra. Tá tentando pescar alguma coisa ali do Olebar. O neutro vem de novo. O slide já gastou o crushing blow, mas agora tá com life lead. Tá plus. Faz ali o D1 garantido. D4 agora do sub. Vem o slide do noob. Noob agora tá na vantagem, mas tem o fatal blow. O Lost Shadow quebrou na hora certa. Tentou o grab e veio com o D2. Será que vai dar o fatal blow? Não deu. Escarneu e foi o overhead. Vai muito bem na reação. E eu acho que o D2, né? Vencer a luta. O Ifo D2, eu achei até que ele fizesse o Fatal Blow direto ou tentasse o Frente 4 pra quebrar a armadura. Mas foi uma leitura boa que o Lost Shadow fez no final. Só faltou mesmo a conversão. E o Olebar, paciente, né? Percebeu ali o If Punish. Fez rápido o Wake Up botão do Noob Saibot e levou a conta. Chegou bem, né, Metal? Chegou muito bem. É que eu imaginava. Da maneira que eu imaginava. Noob Saibot. É, vai ser agora o Olebar contra o Lucon. O Lucon pegando o spawn. Essa eu vou deixar pra você narrar, viu, Metal? Demorou. Deixa eu só verificar uma paradinha aqui. Ok, ok. Tranquilo, tranquilo. Vamos arrastar pra umas 10h30? Black Dragon Fight. Se tu quiser, beleza, mano. Eu vou... Depois dessa aqui eu entro, aí eu vou jogar a última. Se eu tá perder, bom. Eu já saio também. Mas se tu quiser manter, mano, fica à vontade. Que eu tenho que acordar cedo amanhã. Demorou. Jack Riper. Seja bem-vindo aí, mano. Tá torcendo aí pro Lucon. Round 1. Fight. Olha lá, veio de slide. Tem um passinho pra trás, deu uma magia. Tentou ali a correntinha, foi punida ali na string com o slide. Magia. Se afastando, conseguiu conectar uma magia ali no pulo. Olebola tentando se aproximar com muito cuidado, conseguiu encaixar um slidezinho. Tentou ali um traz 3. Conectou ali uma string, deu ali giratória, tentou ali um confirme ali, uma conversão, mas... O Tucon lucrou, usou ali o seu Y Escape, agora acabou caindo ali na string. Tentou ali a capa, foi punido. E a diferença de vida bem grande aí pro Olebola, que foi muito contundente com a defesa muito bem sólida. Realmente, né? O Olebola mudou a variação, acho que ele tirou a ponta de foice, né? Deu pra ver que ele finalizou o combo ali com outro golpe, agora caiu no autochime e vai doer, Metal. E tá bem defensivo e uma conversão bonita de se ver de 327 aí. Tentou uma correntinha, foi punido duas vezes ali no slide. Olebola controlando muito bem a distância. Ai. Encaixou ali um crush de final. Pegou ali no D1 e num grab. E ainda... Foi na sua cara, Metal. Rapaz, não joga não, joga que não. E conseguiu aí finalizar de brutality. Realmente o Olebola dominou muito bem a partida aí, mano. Dominou bem. É, o nome do Olebar é muito forte. Eu acho impressionante como ele evoluiu o jogo aqui na Steam. Já joguei muitas vezes com o Olebar, ele de Nightwolf. E jogando bem de Nightwolf também, mas o noob dele tá impressionante. Consistência enorme, paciência, sabe a hora certa de bater, de espaçar, de pegar algo do seu oponente e tô gostando de ver. Quero te comunicar, Metal, que agora vai ter Mirror, hein? Aí sim.
O Shadow tava comentando que ele ficou numa agonia contra o Olibar porque ele não pula por nada, realmente, mano. É o tipo de oponente mais difícil de lidar no Mortal Kombat. A gente tá acostumado com a galera do pula-pula, né? Vamos lá, vamos ver o que vai rolar. Mirror match na tela. O Danny ali conseguiu ali um slide, deu ali uma magia, tentou ali. A string do frente 2 foi punido num grab. O Lebar acertou um slide também. Os dois se analisando. Puniu ali com o frente 2 ali de antiaéreo. O Lebar tinha cancelado com seu wide escape. Tentou ali um traz 3, um seguido de slide. Slide novamente. Acertou a sombra. Dois slides, três slides. Pegou ele muito bem conectado o teleporte, não teve conversão. Acertou a voadora, confirmou, muito bem confirmado no frente 2. E conectou com Fatal Blow, meus amigos. É prego no caixão, hein? E vai virar um dano de combo de Instagram, hein? 433, hein? Muito bem pontuado aí essa conversão do Danny. Vou levar. Abaixou a magia. Se aproximando com cautela. Acabou tomando ali um traz 3. Deu-lhe magia. Acertou ali um D4. Converteu muito bonito com a string. Finalizou no traz frente. Dando 310 ali de dano. Se aproximando com cuidado. O Danny também dando umas magias. Os dois se analisando. Com muita calma, respeitando muito o turno um do outro. Acertou uma voadora, pegou dele de costas de prevenido. Usou o teleporte plus, não confirmou. O Jorani cancelou, tentou uma puxadinha seguida de slide. O slide acabou tomando uma magia. Sendo paciente. Tentou um traz frente sombra. Foi impedido no meio do golpe. Conectou uma boa string, confirmou no trás no trás frente. E o Danny Góes agora está em maus lençóis. A bola tentou ali puxar ele, não conseguiu e matou no time do trás frente. Tentou um traz 3, ele magia, puniu muito bonito ali com o stand. Tentou conectar uma string, tentou um slide que não achou nada. O Danny conseguiu encaixar, vai tentar uma conversão ali da puxadinha. Magia. Ele vai se aproximando com a maior cautela. Ia tentar alguma coisa ali, foi punido no D1. Traz frente. Slide novamente. O Lebar sendo muito paciente. Muito calmo. Acertou ali um frente 2, né? Teve confirma. Conversão muito forte. Um direito a teleporte com cancelamento. Caraca, 409, meu amigo. Combo de Instagram. E igualou o Life Lead. Tomou-lhe ali um slidezinho, uma magia de bobeira. E perdeu por pouco, mesmo depois daquela conversão bonita, hein? Dei sorte, dei sorte. Pois é, rapaz. É, ali ele levantou, eu acho que ele levantou até certo no Fatal Blow, é que o projeto do Noob é bem rápido. Mas, nossa, aquele jump também que ele seguiu a conversão, eu não esperava, vou falar a real. Porque é muita paciência, cara, jogar com o Olibar é um teste. Se tu quer ver se tu tem neutro bom, cara, joga com o Olibar. Se tu perder, você precisa melhorar seu neutro. Pois é.
Foi, essa forma de lutar do Olibar aí me lembrou um pouquinho o Mac ali com a Jack dele, né, mano? Lutando no neutro. Só que eu acho que o Olibar ainda é mais paciente que o VMAC, cara, porque a Jack não adianta, cara. Você pode ter paciência com ela, mas ela é uma boneca de pressão, então você vai ter que bater uma hora. Só que, cara, o noob é muito perigoso, cara. É muito perigoso, impressionante. Ele tem mais ferramenta, né, no neutro, né? No neutro. Qualquer a Jack coisa na que pressão, ele faz, ela ele ganha. Pode converter. É. Praticamente. Vamos ver o que, que vai dar aqui. Oh, tomei. Ah, qual foi o último hit? Puxou no momento do... Distância certinha calculada. Round two, fight. Vamos ver. Tomei 4. Tomei. Boa. Nossa, tentei pegar no punch. Meu Deus. Nossa senhora. Ah, isso é muito negativo naquilo. Cara, se tu segura, velho. Ah, não. Que vacilo. Que maluco. Morra girando da roletinha. Eu ando gostando de jogar de Scarlet. Nina Poison. O ruim da Scarlet são as gaps, cara. As gaps acabam. Bom, vamos dar uma descansada no noob, Metal? Uhum. Kitana. Vamos. Kabal. Com a Magic, inclusive, eu queria testar essa variação dela, cara. Vamos ver. Round 1, fight. Conectou uma string, levou o Cabal pra cima, conseguiu uma boa conversão, jogou de Slex. Fez ali um cancelamento no ar. Um bom combo. Ótimo confirme, vai dar um crush blow. Tentou ali um frente 4 ali, não pegou nada. Conectou uma voadora com trasplant, não teve conversão ali com o 1-1. Cortou ali o Fatal Blow. Uniu ali o D2 com a string básica e finalizou no D2 também. Ponto aí pro Danny. Round two, fight. É o Fire tentou se aproximar, acabou tomando um rope. Tentou um D2, ali foi punido ali por ficar negativo. Traz 4, tentou ali uma string ali. Não era pra fazer isso. Punido no aéreo de novo. Tentou uma conversão ali que deu whiff. Acertou de um D2. Tentou ali. É o que tinha cancelado. E não conseguiu conectar o seu FB. Tá tentando ali. Um F2. Tentou um pulo. Foi punido de novo antiaéreo. Conectou um bombom traz frente, mas não tem uma boa continuação. Bem difícil de lidar com a pressão da Kitana. Foi ponto pro Danny aí. Vamos lá, nota 10 pro menino.
Vamos ver quem é o próximo da roletinha. É o senhor Lost Shadow, Sombra Perdida. Vamos lá. Vamos ver o que ele vai conseguir fazer com o Danny aí. Scorpion. Interessante. Cara, essa roupa da Kitana lembra do MK10, cara, que ela usa aquela bota preta. Na verdade, tem uma dela com bota preta também, mas acho bem da hora. Bem da eu hora, ainda prefiro, né, a clássica do MK2, acho a melhor skin dela. Uhum. Começou aí o primeiro round. Lost Shadow defendendo. Tentou ali um D4. Veio com 2-1. Aí é triste. O Danny whiffou. Se distanciou. Tentou conectar ali um traz um duas vezes. Acabou caindo na stream. Tomou um confirme de D2. O Danny usou ali seu golpe aéreo. Acertou ali a stream do furacão. Tentou ali uma outra stream ali. Ótimo, traz frente. Lost esperando cuidadosamente, pacientemente, por uma abertura mais adequada. Acabou tomando um D4. Tentou ali uma string ali. Lost tinha defendido tudo, acabou caindo na sequência de string. E foi ponto pro Danny aí, com a sua pressão muito contundente. Lost acabou tomando ali alguém. Voadora mais de uma vez. Misturada com conversão no corner. Ótimo teleporte. Confirmou. Pegou ali um bom grab. Se afastou com cuidado. Tá defendendo. D4. Nossa, não pegou. Ativou o foguinho da lança. Meu Deus. Não pegou a voadora dele. A leitura que ele fez. A troca mais justa ali de lows. Ótima voadora com trás 3. Pegou ali no low. Tentou ali a voadora com soco. Foi punido, né? Na voadora com string. Cancelou a ali. Boa. Contestou o Danny com trás 3. Mais de uma vez. Boa. Conseguiu. Nossa, bom frente 3, hein? Achei que ele ia continuar a stream. Pois é. Lost conseguiu minar a vida dele aos poucos aí. Com muita paciência. Danny se aproximou. Tentou, tinha acertado uns lags, tentou uns segundos. Ótima punição de aéreos aí na China. Ah, nossa, isso foi punish, cara. Como assim? Meu Deus. Conseguiu uma boa conversão com o teleporte, não deu um confirme. Tomou ali um grabzinho. Põe um lequezinho. Jogou ali a spear. Se aproximou com cuidado. Acabou soltando a defesa. Tomou ele ali o golpe do cancel aéreo do Danny, que confirmou com um crush ball na barriguinha. Metal, o que você acha de uma boneca que tira 40% sem gastar barra? Pois é. Roubadinho. É roubadinha. A ela tá entre o top tier? Não. Ela tá ali na mid tier, mais ou menos junto com o Scorpion, cara. É porque, cara, o que que acontece? Ela era pra ela ser melhor, só que tem tanta coisa errada nela, cara. Essas strings automáticas. Tu gastar recurso com o leque low com barra e ficar unsafe. E os botões dela são bem negativos também. Não de ficar tanto unsafe, mas entrega sempre o turno. Então, assim, era pra ela ser melhor se corrigisse isso. E não ia ficar roubada, entendeu? O arquétipo dela é bom. É uma zoner que comba sem barra. Então tu já não pode quebrar muito. Não pode pesar muito a mão pra não quebrar. Mas eu acho que tinha pouquinhas coisas que dava pra corrigir nela, cara. E ela ficar mais competitiva ainda, entendeu? Muito bom. O Lucon aí vai vir aí com seu Kotal, que jogou muito bem. É um Kotal muito bom.
Vamos ver como é que vai desempenhar com a Kitana. Começou defendendo ali a magia, tentou ali um D4. Buscou na string, usou ali um escudo plus. Tomou ali uma magia. Tá defendendo, toma um passinho pra trás. Voltou ali na string. Ótimo stand ali de antiaéreo. É difícil mesmo, Shadow. Conseguiu encaixar um comando de grab e levou o dano pro cantinho do castigo, que usou um comando de grab. Deu de magia. D4. Stand 1. D4 leque. Usou ali a string com seu escudo. Defendeu ali a magia e a malandragem aérea da Kitana. Muito paciente, esperando. Ele já sabe como defender, como contestar. Cuidadosamente aplicou um D1 seguido de grab. Tentou ali, uma string ali de overhead. Eu não tô enganado. Foi punido ali no D2 que passou no vento. Ótimo D3 ali, D4. Defendeu as magias de leque de novo. Entrou ali a string do furacão. Confirmou no leque. E confirmou de novo. Com perdeu o primeiro round aí por um detalhezinho aí. Conectou um crush ali seguido de string. Troca de magia. O Con jogou no escudo de lá, leque de cá. Tentou ali um gancho. Sofreu um hit punish ali, até que curto. Ainda botou pressão e encaixou seu último golpe como um overhead. O Kotal tentou ali uns lows e agora conseguiu se encontrar ali no comando de grab. Meu Deus. Novamente. Acabou o Ifan e foi punido com Brutality. Essa eu não esperava também. Pois é. Deixa eu ver uma paradinha aqui. É. Vamos ver o que o Shadow falou aí, que é muito difícil dar antiaéreo no Jump 2 da Kitana. É mesmo, ainda mais se ela tiver com planador aí, né? Porque tu pode variar o botão. Eu tô treinando essa variação de botão, né? Porque tu pode fazer Jump 2, pode fazer o Jump 4, pode fazer um primeiro, outro depois. Pode não fazer nada e seu oponente aceitar e tu fazer outra coisa. É que às vezes tu tem que ficar com essas coisas frescas na cabeça, mano, porque senão tu esquece, né? Nina Poison. Ela é louca. Jovem Boy é outro cara que joga muito bem mesmo. Scorpion. Pode crer. Le bola vai vir. Interessante. Tentou de uma string com overhead. Teve a string do cano do cancel ali, da cutucada. Não tinha pegado nada o Scorpion. Olha, a bola pulou ali de cross, conseguiu dar a cutucada e encaixar um overhead. Na verdade, um grab. Conseguiu um grab também, o Danny. Voadora. Cancelou a string do Scorpion ali do C3. Usou o planador, ele defendeu com muita paciência ali. Nossa, sentiu ali alguns golpes gols. Deu. Cutucada. Bom stagger, hein? Esse stagger é difícil de reagir. Conseguiu ali um grabzinho. Vai incomodando, vai cutucando, usando ali suas cutucadas. Novamente. Fez um cancel muito bonito aí, seguido de comando grab. Faz três. Afastou. Jogou a spear. Acertou ali a voadora com conversão. Nossa.
Conseguiu ganhar contestando calmamente e minando o inimigo com golpes inesperados. Vamos lá. O Danilo defendeu. Tentou. Ele não tinha achado nada. C3. Os dois permanecem na trocação. Cada um bate, um respeita o outro. Encaixou de uma boa conversão. Não soube fazer um bom proveito. Danny tentou ali a string ali da cambalhota. Tocando muito esse Scorpion. Gameplay bem diferenciada. Bem perigosa. Se afastou, ele abaixou o leque. Ele conseguiu encaixar um teleportezinho. Nossa. Conseguiu um rope. Apertou ali uma string com Clash Bank. Apertou ali um D1. Tem muita calma ali administrando. Bolinho traz frente. Novamente ali tentou fazer uma combinação ali com seu 2-1-2. Meu Deus. Ah, boa, GG. Conseguiu administrar com muita calma aí o Scorpion e acabou levando e tirando o Danny da brincadeira. GG. Total. Eu vou fazer a saideira com ele. É, tava difícil reagir, cara. E, tipo, esse jogo paciente. Do Scorpion, ele, do Overhead, dá pra reagir. Eu já tô um pouco cansado também, né? Então, mas tá jogando bem, bem legal. É a última da live, Metal? Sim. Beleza. Mano, eu queria entender por que que a gente toma tanto esse overhead do Scorpion, velho. Porque, cara, acho que é 22 frames. Não que ele seja lento, sabe? Ele é bom, tudo. Mas, mano, sei lá, eu tomo mais overhead do Scorpion do que do Sub-Zero, cara. Não sei por quê. E do Sub-Zero é mais rápido. Pois é. Não entendo, velho. Não sei se é a animação que, deve que é difícil de prever. Pressão do cinismo. Puniu. Se ele faz um médio ali. Agora bem punido. Muito grande. Nossa. Oh, meu Deus do céu. Só crime. Só crime. Round 2. Fight. Lost Shadow falando aí do overhead do Scorpion. É, faz o whiffar alguns pokes mesmo. Nossa, que flash block sensacional, velho. Muito bem. Puniu. Morri. Brutalizado. Morri. Beleza. Deixa eu só trocar de tela aqui. Trocar de tela aqui pra nós se despedir da galera. Fechou, meu velho. Eu já vou aproveitar, já vou deixar aí meu tchau, né? Mais uma vez agradecer aí pela todo mundo que tá até agora, cara. 3 horas e 20 de live praticamente. Quem tá na RDP, a gente vai só finalizar a live, mas a RDP, quem quiser continuar, pode continuar aí.
E valeu pelo 5 versus 5. O pessoal que tá colando aqui depois no pós. Semana que vem tem mais, né, Metal? Sim, com certeza. E lembrando que durante a semana a gente vai ter outros games aí, como sempre aí, a gente tem aí no canal aí. Ah, show de bola. Sempre vocês sabem, né? Tem Street, tem KOF, tem MK, e por aí vai. E Marvel também já teve, Tekken. Aqui é a casa do FGC. Então quero dar uma boa noite pra vocês. E até mais. Pode se despedir, Metal. É isso aí, rapaziada. Quem puder, segue a gente no Instagram, que nós teremos novidades aí pra galera que participa aí dos nossos eventos offline. E por enquanto é isso. Né? Quero agradecer também todo mundo que participou. Né? Foi muito bom. Muito, muito bacana aí estar fazendo esse confronto. E a gente combina aí mais FTs como essa aí pela frente. Aí. Valeu? E é isso, rapaziada. Vamos ficando por aqui. E tchau!